A partir de agora, o Santa Cruz Online, em parceria com os portais e emissoras de rádio, passa a apresentar o debate eleitoral com os candidatos a prefeito. Um oferecimento de Óticas Cardeal, porque o mundo é para se ver melhor. Altas Horas Outlet, a oportunidade que faltava para você, lojista, investir no polo de confecções. Mactal e Macpeças, está chegando o grupo Mactech. Unopar Santa Cruz, agora com cursos semipresenciais na área da saúde. Porfírio Calçados e Espaço do Calçado. Viana e Moura, morar bem ficou mais fácil. E Mercadão, o supermercado da cidade. O espetáculo da democracia está no ar. Olá, muito boa noite, sejam muito bem-vindos. Estamos ao vivo aos estúdios do Santa Cruz Online e a partir de agora, né, estamos conectados juntos em mais um debate com os candidatos a prefeito. Vamos iniciar o nosso debate. Estamos com foco hoje na região de Brejo da Madre de Deus, né? Estamos tendo aqui a presença dos 5 candidatos de Brejo da Madre de Deus. Daqui a pouco eu vou explicar para vocês as regras do debate, alguns detalhes, inclusive, que já são amplamente conhecidas, inclusive, da nossa, das coligações, né, passados aí pela nossa produção. Baixa um pouquinho o BG para mim. Os 5 candidatos a prefeito confirmaram as presenças, certo? Estão aqui. Mostra aqui, por favor, a imagem dos candidatos, né? Já temos as imagens deles. Estão aqui os 5 candidatos a prefeito de Brejo da Madre de Deus. E esse é o espetáculo da democracia, né? Muito bacana a gente ter todos aqui reunidos, estarão discutindo os destinos do município de Brejo e a gente já sauda você de toda a região brejense pela audiência neste momento. Esse debate ele é realizado pelo portal Santa Cruz Online, tem a minha apresentação e esses eventos, os debates estão sendo organizados, estão tendo a coordenação interna do advogado e comunicador Ralph Lagos. Nós temos na comissão julgadora, para acompanhamento do debate, os advogados Antônio Farias, Edson Teltônio e Vanessa Arruda. Eles foram indicados pela OAB de Santa Cruz do Capibaribe para sanar eventuais dúvidas, controvérsias, infrações de regras daquilo que foi estabelecido com as coligações, né? Então eles é quem vão ter esse domínio dos fatos para estarem aí decidindo por eventuais questionamentos. Eu tenho a imagem da comissão julgadora, vamos fazer um passeio. Aí estamos aí ao vivo agora com a comissão julgadora, certo? Eles estão ali reunidos, né, acompanhando sonora, com som, né, através de áudio, e eles terão as imagens ali também para estarem por dentro do que está acontecendo aqui nesses estúdios. Então cabe a ele aí as decisões a partir das interpelações, das coligações, caso seja necessário, e a gente espera que não seja, né? Esse é um debate que tende a não ter nenhum direito de resposta, nenhum problema, nenhum questionamento, assim a gente espera que aconteça. Bom, os 5 candidatos, eles confirmaram a presença e estão aqui nos estúdios, certo? São eles: Hilário Paulo, do PSD, do PSD, Josevaldo Cowboy, do Republicanos, Roberto Asfora, do PL, Maciel do Nascimento, do PSOL, e o candidato Rubinho Nunes, do PSB. 5 candidatos já aqui conosco nesse momento. Você pode, a partir de agora, acompanhar o debate através das páginas do Santa Cruz Online, no Facebook e no YouTube. Estamos ao vivo também pela fanpage do blog do Ney Lima no Facebook, ao vivo pelo Caruaru no Face, espia aqui, né, para toda a região de Caruaru. Estamos ao vivo também neste momento através da Agreste TV para Belo Jardim, Jardins do Agreste em São Bento do Una, fanpage da Rádio Nova FM, pelo Estação Notícias de Brejo da Madre de Deus, transmitindo esse debate nesse momento, blog do Evandro Lins em Toritama, TV Atitude Agreste em Taquaritinga do Norte, Portal Comunicação e Mídia de Jataúba. Estamos ao vivo também pela TV Panelas, pela Rede Nordeste de Pernambuco em Cachoeirinha. Portanto, várias cidades estão ligadas nos debates que estão sendo realizados e produzidos aqui pelo Santa Cruz Online. Estamos também na fanpage da Vale FM, TV SB Una de São Bento do Una e também pela página Bodega Nordestina. Pelas emissoras de rádio, você nos acompanha a partir de agora pelas rádios Vale FM, Toritama FM, Nova FM de Fazenda Nova, Pará FM, Farol FM e Interativa FM. É um boom de emissoras somado ao poderoso stream do Santa Cruz Online. Estamos tendo nesse momento certamente uma audiência
muito grande. E tudo isso, né, claro, para ouvir os candidatos e conhecer as suas propostas. Essa é a nossa contribuição com o processo democrático nas eleições de 2020. Quero aqui agradecer às empresas, né, que contribuíram para a realização desse debate, ao suporte dado pela Realize Imóveis Planejados, pela Sign Digital, aos nossos patrocinadores Unopar, Café Terral, Colégio Integra Mais, Óticas Cardial, Viana e Moura, Mactal, Mercadão, Grupo Altas Horas e Porfírio Calçados, Espaço dos Calçados. Muito obrigado a vocês, né, que acreditaram, contribuíram e que são responsáveis também pela realização deste momento histórico, importante para a política de Brejo da Madre de Deus e, por que não dizer, para Pernambuco. Vou trazer aqui uma rápida apresentação em relação às regras, tá certo? Vou fazer o seguinte, nós temos, num primeiro momento, nessa primeira parte do debate, a apresentação dos candidatos. Cada um vai dispor de um minuto, certo? Para explanar livremente, certo? Fazer a sua apresentação a todos os internautas e ouvintes que nos acompanham nesse momento. Essa ordem das apresentações será definida através de sorteio, tá certo? Nós vamos fazê-lo nesse momento. O formato do debate, ele é, em sua totalidade, nos blocos, né, com pergunta entre os candidatos. Não haverá pergunta de outras pessoas, nem de jornalistas, não haverá pergunta de outras pessoas. São perguntas entre os candidatos. Sendo que na primeira parte do debate, nós vamos ter uma rodada com perguntas que são feitas pelos debatedores, de um candidato para o outro, mas os temas serão estabelecidos através de sorteio. No bloco seguinte, nós vamos ter duas rodadas e essas duas rodadas seguirão com temas livres. Daqui a pouquinho eu explico um pouco mais sobre essas regras. Eu vou fazer agora o sorteio, certo? Apresentar a urna e fazer o sorteio dos candidatos que vão dar o seu boa noite, fazer a sua explanação inicial. Tô achando estranho pra caramba esse microfone aqui, sabe? Não usei isso aqui, não. Como tem cinco, né? Os nossos microfones se esgotaram, então eu tive que conseguir isso aqui. Muito obrigado à CI Iluminação pelo empréstimo aqui do microfone que fez pra gente. Vou conferir aqui os nomes, tá certo? E vamos depositar na urna que está aqui comigo, tá certo? Mas só conferindo aqui para a câmera. Candidato Josivaldo Cowboy. Candidato Roberto Asfora. Candidato Maciel do Nascimento. Candidato Rubinho Nunes. Candidato Hilário Paulo. Então, os cinco candidatos a gente coloca na urna nesse momento para iniciar o sorteio e definir a ordem das falas a partir de agora. Antes de começar, né, propriamente a passagem aqui para os candidatos, eu não posso deixar de esquecer também de agradecer bastante à Polícia Militar de Pernambuco, ao pessoal da Guarda Municipal e o controle de trânsito, Departamento de Trânsito de Santa Cruz aqui, os agentes de trânsito, tá certo? Muito atenciosos também com a nossa estrutura, com os acontecimentos que estão sendo realizados. Muito obrigado, então, às forças de segurança pública e instituições envolvidas. Vamos agora fazer o sorteio e vamos definir, a partir de agora, os candidatos que irão iniciar com a explanação, né, a abertura, as considerações iniciais. O primeiro candidato a falar é o candidato Josivaldo Cowboy. Candidato, o senhor dispõe, a partir de agora, do tempo de um minuto para suas considerações iniciais. Boa noite a todos. Como eu sou conhecido, Josivaldo Cowboy, filho natural de Brejo da Madeus, venho de uma família política, tanto da parte da minha mãe como do meu pai. Família Aguiar é uma família política, a família do seu Manuel Deodato é uma família política. E já tem uma trajetória na política, já está há mais aí três mandatos de vereador, como vice-prefeito, candidato a deputado na eleição de 2018, o mais bem votado na sede do Brejo. E agora estamos aí pleiteando essa eleição agora de 2020. Estou como candidato a prefeito. É um projeto de mudança, não um projeto de mudança para Josivaldo, mas um projeto de mudança que realmente a gente vem mudar a história de Brejo de verdade, que a gente sabe que está precisando de mudança. E o momento de mudar é esse agora, é a gente acreditar que a gente pode ser diferente. Ok, vou sortear agora o segundo candidato, que terá também o seu espaço para as considerações iniciais. Com a palavra agora o candidato Rubinho Nunes. Candidato Rubinho, seja bem-vindo também, o senhor dispõe do tempo de um minuto para as suas considerações iniciais. Boa noite a todos. Eu quero aqui agradecer
convite, cumprimentar Ney Lima, a todos os profissionais que estão envolvidos neste debate. Quero cumprimentar os candidatos que aqui estão, cumprimentar meu vice, doutor Mesquita, cumprimentar a minha equipe de marketing, cumprimentar a minha equipe, a produção de vídeo, o jurídico, a militância, meu time de candidato a vereador e minhas lideranças. Por fim, cumprimentar a população de Brejo da Mata de Deus, né? E ao mesmo tempo agradecer pelo evento de sábado, que foi muito lindo, né? E agradecer também a todas aquelas pessoas que nos receberam muito bem no porta a porta e a todos que estão nesse momento nos vendo através das redes sociais. Um abraço. Sorteando agora o próximo candidato às suas considerações iniciais. Candidato Roberto Asfora. Candidato Roberto, seja bem-vindo também. O senhor dispõe do tempo de um minuto. Boa noite a todos. Primeiramente, quero agradecer a você, Ney, pelo convite. Quero agradecer a todos que estão me acompanhando na minha campanha. Cumprimentar a todos os candidatos que aqui estão, aos que estão me acompanhando na campanha. Quero dizer que já fui prefeito deste município 3 vezes e concorro mais uma vez. Agradecer a todos os nossos amigos, os corregionários e aos moradores da nossa terra que tenham caminhado desde o mês de agosto e que sou muito bem recebido onde chego. Então, quero abraçar a todos e a minha esposa, a quem eu cumprimento todas as mulheres do nosso município, e ao nosso jurídico, ao meu filho, Roberto Asfora, aos meus candidatos a vereadores, vereadoras, que têm trabalhado nessa luta conosco. Enfim, a todos que têm lutado para que nós possamos chegar lá. Muito obrigado e meu boa noite. Vamos então fazer o sorteio do próximo candidato, que fará as suas considerações iniciais. Candidato Hilário Paulo. Candidato, também seja bem-vindo. O senhor dispõe do tempo de um minuto para suas colocações. Boa noite, Ney. Boa noite a todos do Santa Cruz Online. Boa noite os candidatos que aqui estão. Boa noite a todos que nesse momento estão nos acompanhando. Quero primeiro agradecer a Deus pela essa oportunidade em hoje estar aqui vivo. E eu sou Hilário, nasci no sítio Olho d'Água do Púcaro, filho da professora Josefa Barbosa e seu Paulo, casado com Nininha. Sou pai de 4 filhas, Ilana, Alana, Ellie e Emily. E estou aqui muito tranquilo, graças a Deus. Percorro os 4 cantos do nosso município, de São Domingos a Santa Rosa, de Fazenda Nova a Açudinho. Conheço o que essa terra tanto precisa e estou hoje aqui para discutir o futuro do nosso município. Muito obrigado. Um abraço ao meu vice Frailão, que aqui está conosco, e os nossos vereadores. Vamos então ao último candidato, que abrirá também, né, com as suas considerações, candidato Maciel do Nascimento. Candidato, o senhor tem o tempo de um minuto também para suas considerações. Seja muito bem-vindo. Boa noite, Ney. Boa noite, meus adversários que aqui estão, certo? Meu nome é Maciel do Nascimento, sou professor formado, ok? Sou o presidente da Associação dos Moradores da Vila Augusto, ok? No momento estou afastado por causa da minha candidatura. Tenho 32 anos, sou pai de família, tenho um menino lindo chamado Miguel, tá certo? Estou nessa disputa, numa briga de titãs, certo? Com meus adversários, mas com muita fé em Deus e muita coragem para a gente mudar de fato e de verdade a política em Brejo de Amadeus, que já passou. População de Brejo de Amadeus, da hora da gente renovar essa política que existe dentro do Brejo de Amadeus, certo? Que toda a nossa história política sempre foi governado, certo? Por um ou outro grupo político. E hoje eu estou aqui pondo nossa candidatura, minha e do meu vice, Wagner Silva, tá ok, pessoal? Para mostrar que uma outra opção é possível. E ela se chama Maciel do Nascimento 50. Ok, considerações iniciais feitas pelos 5 candidatos aqui presentes. Eu vou chamar um intervalo comercial agora.
é rapidinho e daqui a pouco a gente volta com as perguntas feitas de candidato para candidato com temas sorteados. Em instantes. Tá querendo renovar o seu exame de vista, mas não quer gastar muito? Aproveite os combos que as óticas Cardeal prepararam para você. No combo 1, você compra sua armação mais lente multifocal antirreflexo por apenas R$ 349,99. Já no combo 2, sua lente com proteção de luz azul, aquela emitida por celular, TV, computador, mais a armação sai por apenas R$ 249,99. São armações selecionadas das melhores marcas do mercado, esperando por você. Não perca tempo e aproveite. Óticas Cardeal, porque o mundo é pra se ver melhor. Ei, tio, você já conhece os benefícios de realizar o sonho da casa própria com a Viane Moura? Ainda não? Então eu vou te contar. Parcelas a partir de 370, zero de entrada, bônus Minha Casa Minha Vida, documentação paga pela construtora, bairro todo planejado, ruas pavimentadas, iluminação e saneamento, casa com muro, portão e suíte, área para ampliação e garantia de até 5 anos para o seu imóvel. Não esqueça, parcelas a partir de 370. Fale com a gente, 992926692. Com a Viane Moura, morar bem ficou mais fácil. Já parou para pensar que nos momentos críticos os seus clientes podem precisar ainda mais da sua empresa? Promova ações com conteúdo de informação e que transformem o momento ruim em superação. Utilize suas redes sociais para conscientizar. Avante Digital, muito mais que uma agência. Caruaru e Santa Cruz. Sabemos que o futuro não pode parar. Por isso, o Colégio Integra Mais dispõe de metodologias ativas de aprendizagem, equipe de professores capacitada, além de uma excelente infraestrutura para proporcionar ao seu filho aprendizados para toda a vida. Aqui a formação vai além da sala de aula. O nosso foco é formar cidadãos éticos com princípios e valores bem fundamentados. Dispomos de atendimento psicopedagógico e aulas de inglês, libras, informática, psicomotricidade, já inclusos na mensalidade. Matrículas abertas para 2021. Informações pelo fone WhatsApp 3731 1153. Tem algum problema na sua rua? Conta pra gente, queremos te ajudar a resolver. Denúncias, sugestões e sua participação na programação do Santa Cruz Online. Chame a gente no WhatsApp 819-8972-9790. Envie também sua sugestão de pauta. Adicione aí 819-8972-9790. Santa Cruz Online, agora mais próximo de você. A Mactal é a maior importadora de máquinas para a produção de moda do Norte e Nordeste. Conta com uma grande variedade de máquinas e equipamentos com alta tecnologia. Tudo com as melhores condições de pagamento do mercado. Invista no seu negócio e produza cada vez mais. Em breve teremos novidades. Está chegando o Grupo Mactec. Saiba mais pelo WhatsApp 81996929826 ou siga nas redes sociais. Arroba Mactal Importadora. Aproveite as ofertas da Semana Maluca Mercadão. Açúcar Cristal 1 kg, R$ 1,99. Arroz parbolizado Blue Rio, 1 kg, R$ 13,99. Leite camponesa 200 gramas, R$ 4,99. Macarrão Pilar 500 gramas, R$ 1,69. Flocão Vitamilho 500 gramas, R$ 0,99. Biscoito Treloso 130 gramas, sabores, R$ 0,99. Ofertas assim, só no Mercadão ou supermercado da cidade. Promoções válidas até este domingo. Oferecimento Café Terral Ecológico, pernambucano por natureza. A Unopar, que é líder em educação à distância, lança os primeiros cursos semipresenciais na área de saúde da região. Cursos de enfermagem e nutrição com aulas presenciais 3 vezes por semana, com carga horária de aulas práticas e estágio iguais aos do curso presencial, além de uma excelente estrutura com laboratórios de ponta para você pôr em prática os conhecimentos adquiridos em sala de aula e estágios em clínicas e hospitais. Não perca tempo e faça já sua inscrição. Informações pelo fone 3731-3822. Unopar Santa Cruz, mais perto para você e ainda mais longe.
Quer garantir todas as novidades em calçados que são tendência nesta estação? Então vem correndo para uma das lojas do Grupo Porfírio. Os últimos lançamentos das melhores marcas de calçados do mercado esperam por você. Tudo isso com o melhor preço e as melhores formas de pagamento. No crediário, a primeira parcela, você só paga em dezembro. Nos cartões, dividimos em até 10 vezes sem juros. Vem correndo aproveitar estas e outras novidades que nós preparamos para você. Porfírio Calçados e Espaço no Calçado. Lojas em Santa Cruz, Toritama e Caruaru. Chegou a oportunidade que faltava para você, lojista, investir no polo de confecções Altas Horas Outlet. Um moderno centro de compras com ótima localização ao lado do Moda Center Santa Cruz. Ambiente climatizado com praça de alimentação, amplo estacionamento e diversos modelos de lojas, boxes e quiosques para você investir. Parcelas a partir de 315 mensais. Parcelamos em até 100 vezes. Não perca tempo e garanta já o seu espaço. Informações pelo fone 819-9272-4997. Você viu que a Justiça Eleitoral agora está em todas as redes sociais? E você, já começou a seguir o perfil da Justiça Eleitoral? É o @TSEJUS. Muito bem, estamos de volta. Você está acompanhando o debate com os candidatos a prefeito de Brejo da Madre de Deus e essa é a nossa cobertura das eleições 2020. E lembrar para você que essa mesma estrutura, pelos mesmos portais e canais, você vai ter na apuração da eleição, no domingo dia 15. Fique ligado, fique sintonizado. Os primeiros resultados você vai acompanhar aqui, né? Acompanhando a nossa transmissão, a nossa equipe, na palma da sua mão, inclusive, na transmissão online. Temos um sistema, inclusive, que a gente consegue trazer os resultados antes da divulgação oficial da Justiça Eleitoral. Então fique ligado, dia 15, sintonize onde você está nos acompanhando e fique por dentro também da apuração das eleições. Nós vamos iniciar agora a parte em que os candidatos fazem perguntas entre si com temas sorteados. Será uma rodada nesse formato. Para explicar aqui aos candidatos também, certo? Embora que eu acredite que as orientações já partiram das assessorias, mas nesse formato nós vamos sortear o primeiro candidato que vai fazer a pergunta e esse candidato escolhe o candidato opositor que ele deseja perguntar. Em seguida, nós vamos sortear o tema pelo qual ele vai fazer essa pergunta. O candidato que responder, ele automaticamente será o próximo candidato a perguntar. Então caberá a ele fazer a escolha do oponente com qual ele se interessa por fazer a pergunta. O quarto candidato, ele obrigatoriamente terá que fazer a pergunta ao candidato que ainda não respondeu, ou seja, aquele primeiro candidato que iniciou com as perguntas. Isso é feito para que todos os candidatos tenham a oportunidade de perguntar e de responder durante a rodada, tá ok? Vamos proceder então, eu vou trazer aqui a outra urna, tá certo? Ela está aqui comigo. Essa outra urna, ela tem os temas que serão sorteados para definir as perguntas. Só registrando também que nós chamamos aqui os representantes das coligações antes de colocar aqui os temas para que eles verificassem os temas que estão aqui, que estão todos aqui, certo? Conforme acordamos também com as coligações. Eu vou sortear o primeiro candidato que fará a pergunta. Ele vai escolher o primeiro oponente a responder, ou a pessoa que ele quer direcionar essa pergunta, e em seguida eu vou sortear o tema. Só trazendo os tempos aqui também, certo? Para todos saberem, coloca aqui na minha tela, por favor. Nós temos 1 minuto para a pergunta, 1 minuto e 30 segundos para a resposta, e aí temos 1 minuto para a réplica e 1 minuto para a tréplica, tá certo? Eu vou repetindo esse tempo também, para que vocês também fiquem lembrando, né, durante o debate. Vamos sortear então o primeiro candidato que começa nessa rodada. O primeiro candidato é o candidato Josevaldo Cowboy. Candidato, o senhor escolhe agora, conforme as regras, o candidato que o senhor deseja fazer a primeira pergunta, que vai ser com o tema sorteado. Só escolha o candidato agora. A minha escolha é o candidato Hilário Paulo. Candidato Hilário Paulo. Vou sortear agora o tema da pergunta e a pergunta deverá ser feita de acordo com esse tema. A pergunta é sobre saúde. Candidato Josivaldo, o senhor dispõe do tempo de 1 minuto para formular a sua pergunta.
Eu queria saber do candidato Hilário Paulo, se ele tem conhecimento da deficiência da saúde no nosso município, que todos nós sabemos que não é fácil a questão da saúde, onde deixa muito a desejar, questão de medicamento, questão de cirurgia, que a gente hoje não tem mais cirurgia em nossa cidade, questão do atendimento ao idoso, a falta de remédio de pressão, a falta de uma dipirona, a falta de um esparadrapo, a falta realmente da saúde que o brejense tanto precisa. A gente sabemos que não é fácil a situação hoje da saúde, mas tem como ser melhor. É só ter força de vontade, é só querer ser diferente e fazer realmente as coisas acontecer. Porque em outros tempos a gente já tivemos, mesmo em tempos mais atrasados, mas já tivemos uma saúde bem melhor do que a que a gente temos hoje. E eu queria saber do candidato o que é que ele tem a falar da saúde. Candidato Hilário, o senhor dispõe agora do tempo de 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Olha, falar de saúde, a saúde no país, ela tem toda a deficiência. Mas eu estou muito tranquilo quando eu falo de saúde. Eu estou tranquilo porque a gente inauguramos o maior hospital do interior, dessas cidades, principalmente aqui do Polo de Confecção. Com relação à cirurgia, o candidato Josvaldo, ele não está bem orientado, possivelmente tenha dado porco lá, mas já tem cirurgia marcada, que serão feitas na próxima sexta-feira, lá no hospital Dr. José Carlos Santana. Com relação à medicação, nós enfrentamos dificuldade, mas nós fomos atrás de políticos compromissados. E apareceu o deputado Fernando Filho, que injetou recursos na saúde. E eu posso dizer a você que hoje a saúde do Brejo Amadeus recebe toda a medicação que é disponibilizada nos postos de saúde. Sem contar que a saúde do idoso, da criança, do adolescente e da mulher também, ela está sendo assistida por a nossa rede. Eu fico muito tranquilo a gente saber que a gente conseguiu, apesar da pandemia, apesar do seu deputado não ter mandado um centavo para a pandemia, mas nós enfrentamos a pandemia de cabeça erguida, com competência, enfrentamos a dificuldade. E é por isso que eu digo, aqui eu estou novamente, porque eu tenho capacidade de estar à frente do município de Brejo Amadeus por mais 4 anos. E tem um grande secretário de saúde, que é o doutor Edson, que dispensa comentário, que enfrentou chikungunya, cólera e agora o coronavírus. O candidato Josivaldo tem 1 minuto para a réplica. A gente acha engraçado quando o candidato Hilário fala que tem um hospital muito estruturado, um hospital esse que o ex-prefeito Dr. Edson falou que se inaugurado nos primeiros 6 meses de governo de Hilário. E a gente vê que o Dr. Edson mesmo falou que ficou 70% do hospital já inacabável, já em fase de acabamento. Quanto o prefeito atual passou praticamente quase 4 anos para terminar 30%. Isso é uma vergonha. Isso não é o tipo de política para a saúde que a gente precisa. Ele fala que vai ter cirurgia depois de praticamente quase 4 anos de governo, é que vai começar a fazer a primeira cirurgia. Dr. Edson, ele fala que a saúde está em boas mãos. Eu acho que não está nessas mãos tão boas, não. Porque se tivesse, a gente tinha remédio de pressão, a gente tinha realmente cirurgia há mais tempo, a gente tinha realmente terminado o hospital no primeiro ano de governo. O candidato Hilário dispõe de 1 minuto para a tréplica. Olha, o candidato Josvaldo veio aqui para brigas. Eu não estou para briga. Eu tenho um município com 55 mil habitantes que a gente precisa ter responsabilidade com ele. E, logicamente, a gente teve que botar um aporte financeiro de mais de 700 mil reais para a gente terminar aquele hospital, para atender a população. E vai ter cirurgia sim, Josvaldo, porque nós temos compromisso, nós temos parceiro que vai nos ajudar a gerir e caminhar os médicos e nos ajudar. Doutor Gil Brasileiro, que é um outro parceiro que muito bem vem nos ajudar. E interessante, o senhor caminhou com o doutor Edson por mais de 10 anos, por mais de 12 anos. E agora é que o senhor descobriu que o doutor Edson não tem competência de estar à frente. Mas o que a política não faz, né? Todos os motivos, a gente tenta, quer passar por cima de todos, mas eu não vou entrar no jogo da briga, porque eu vim aqui para discutir as propostas e o que o povo do Brejo Amadeus espera é um candidato competente, pronto para administrar o município. Ok, conforme as regras agora, o último candidato a responder, que foi o candidato Hilário, ele vai escolher a pessoa pela qual ele fará a pergunta, não sendo permitido
que ele pergunte a um candidato que já participou, tá certo? Essa é a regra, conforme foi acordado com as coligações. Então, candidato Hilário, o senhor pode escolher agora qual candidato o senhor deseja perguntar. Olha, eu gostaria de perguntar ao candidato Roberto Assora. Ok, vou sortear agora o tema, tá certo? E a pergunta deverá ser formulada dentro do tema que nós sortearmos agora. O tema é educação. Candidato Hilário, o senhor dispõe do tempo de um minuto para formular sua pergunta. Roberto, eu entendo que a valorização dos profissionais da educação é importante para o desenvolvimento da educação dentro do nosso município. O pagamento, as projeções, o reconhecimento pelo trabalho. Aproveitando esse tema, quero hoje parabenizar todos os funcionários públicos hoje pela passagem do seu dia. Eu gostaria de lhe perguntar se o senhor, agora, nessa proposta de governo, onde o senhor está propondo que irá valorizar, se o senhor agora vai fazer diferente do que fez quando foi prefeito por 9 anos, teve a condenação pelo Tribunal de Contas, pelo não aplicar os 25% na educação e nem também utilizar os 60% com um professor, que hoje na minha gestão a gente está aplicando 92% com o pagamento de professores. O candidato Roberto Asfora dispõe do tempo de 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Senhor Hilário Paulo, eu quero dizer ao senhor que a educação, na minha época, foi uma educação de qualidade. Quero dizer ao senhor que ganhei 2 selos Unicef para o município, um prefeito amigo da criança. Quero dizer ao senhor que os meus professores recebiam todos os aumentos dados pelo governo federal, era repassado no meu governo. Quero dizer ao senhor que a minha merenda era uma merenda de qualidade, com nutricionista. Quero dizer ao senhor que introduzi água mineral nas nossas escolas, para nossas crianças. Quero dizer mais ao senhor que, independente de hoje os nossos alunos não terem nada disso, está só na soja e no arroz. Na minha época era fruta, era suco, era alimentos de qualidade. Não usei enlatado por conta de ser cancerígeno. Enfim, os nossos professores todos receberam o que lhe era devido. E quero lhe dizer mais, senhor Hilário Paulo, eu acho que o senhor deveria copiar para que os nossos professores não estivessem passando pelo que passa hoje, com atrasos nos salários, com os aumentos que o senhor não repassou de 2015 para cá, que foi 54%, o senhor só concedeu 6% a eles, esse ano que era para conceder 12%. O candidato Hilário dispõe do tempo de 1 minuto para a réplica. Eu não consigo entender como é que o cara hoje, que é candidato, teve a sua candidatura impugnada, por não cumprir os limites constitucionais na educação, teve as suas contas rejeitadas pelo Tribunal de Contas e hoje chega aqui e diz que tinha uma merenda de qualidade, tinha água mineral. Água mineral tem sim hoje na nossa gestão. Antigamente era água de cisterna. Os alunos que estão nos ouvindo, aqueles que estudaram na sua época, lembra quando tinha que levar verdura para fazer merenda. Quando tinha cachorro quente, era preciso levar o pão. Com a gente não precisa não, a gente valoriza o agricultor familiar, a gente compra hoje aproximadamente R$60 mil da merenda só da agricultura familiar e os outros itens que compõem a merenda para ter uma merenda de qualidade. E os profissionais da educação foram sim valorizados, eles entraram no nosso gabinete, eles negociaram. Eu nunca mandei ninguém tirar uma lite sindical de um ônibus porque era contrário a mim. Candidato Roberto Asfora, 1 minuto para a tréplica. Quero dizer ao senhor que na minha época o ônibus não pegava fogo com aluno dentro. Quero dizer ao senhor que na minha época os transportes não deixavam os meus alunos 10h30 da noite porque os veículos quebravam, que o senhor não dá manutenção. Quero dizer ao senhor que na minha época os veículos não faltavam óleo diesel porque tinha gestão. E quero dizer mais ao senhor. Essas contas elas vieram em 2007, fazem 13 anos, e que se somar os 8 anos que eu governei, eu sempre apliquei 27%, 28% na educação, ao invés dos 25%. Então,
isso que o senhor está dizendo não corresponde bem à verdade. O candidato... Bom, finalizamos então essa rodada, não é isso? Finalizamos essa rodada e agora o último candidato, o candidato que respondeu, o candidato Roberto, ele escolhe o candidato que, ao qual ele dedicará a sua pergunta. Pois não, candidato, o senhor deseja perguntar a quem? Ao senhor Hilário. Não, o senhor não pode perguntar a um que já participou dessa rodada. Certo. Precisa perguntar a um que não participou ainda. Ok. Então vou perguntar a Rubens Nunes. Ok. Vou sortear agora o tema da pergunta, certo? Essa rodada é temática, conforme nós anunciamos. O tema é economia. O candidato Roberto, dentro desse tema, dispõe do tempo de um minuto para formular sua pergunta. Senhor Rubem Nunes, sem dúvida nenhuma, a Prefeitura é a maior empresa do nosso município. Sempre cumpri minhas obrigações como bom gestor, mantendo a folha em dia e liberando crédito aos nossos servidores. Nos últimos anos, Brejo da Madre de Deus vem sofrendo com a sazonalidade de empregos. Quais seriam as formas possíveis de atrair empregos para o município durante o ano todo? Só um instante, o candidato Roberto não utilizou o tempo todo, não há problema. O candidato Rubinho agora tem o tempo de 1 minuto e 30 para formular sua resposta, pois não, candidato? Candidato, eu já venho fazendo minha parte. Eu venho aquilo que já me planejei há muito tempo, que era ajudar o meu município. Eu venho, sempre busquei investir no meu município, né, através de loteamento, né, hoje eu tenho aqui no município em torno de uns 30 e poucos funcionários, né, 30 e poucos funcionários, não é o caso dos candidatos aqui, que eu não sei quantos funcionários ele tem, né. Eu venho preocupado com a economia do meu município, sim, preocupado com a economia, na agricultura, com a agricultura, venho preocupado com a Sulanca, preocupado com o turismo e busca de parceiro, vou em busca de parceiro para a gente investir no nosso município, porque eu acredito no nosso município. Ao contrário dos candidatos, que nunca se preocuparam com o nosso município, só fala na gestão, que pagou em dia, o outro que não pagou, né? E eu estou preocupado sim. A minha bandeira sempre foi o desenvolvimento do município, de arrumar emprego, preocupação com meus jovens, né? Os jovens do nosso município, com os micro e pequenos empresários, né? Enfim, eu venho fazendo minha parte, sempre em busca, buscando o que é de bom para o meu município. Ok, só pedir aqui aos candidatos que durante a fala de um debatedor, não é permitido que vocês conversem, tá certo? Porque o microfone pode estar aberto, inclusive, isso pode tirar a concentração da pessoa que está falando. O candidato Roberto Asfora dispõe agora de um minuto para a réplica. Senhor Rubinho, o candidato Hilário, na última entrevista que ele deu numa rádio local, ele diz que tem um devedor de impostos no município de quase 3 milhões. O candidato Rubinho agora dispõe de um minuto para a tréplica. Ele não falou, disse que o candidato tem, o Hilário nunca disse quem era que devia, né? Mas eu estou aqui, estou esperando, se é comigo, eu estou esperando que mande a conta para me pagar. Eu tenho aqui informações que fui na prefeitura, pedi, né? Está protocolado aqui para saber qual é o débito que eu tinha, e até hoje ninguém nunca mandou, Rubinho. Nunca mandou para Rubinho conta nenhuma que estou devendo. Quando chegar, o meu jurídico, a empresa vai pagar, sem nenhum problema. Não tenho problema nenhum de pagar imposto, nunca fui condenado por imposto, nunca fui processado por imposto. A minha vida, as minhas empresas, se é uma coisa que eu faço é pagar imposto, eu não sonego imposto, nunca gostei de sonegar imposto. É assim, eu, Rubinho, é desse jeito, eu vim para ser do certo e gosto de fazer o certo. Quando chegar, quando a prefeitura mandar, vamos pagar o que tiver devendo.
Conforme as regras do debate, nesse momento agora, o candidato que respondeu, que é o Rubinho Nunes, ele terá que dedicar a sua pergunta a um candidato que ainda não participou. Neste momento, o único candidato que não participou foi o candidato Maciel Carneiro. Então, Maciel do Nascimento, desculpa, Maciel. Desculpa. Maciel do Nascimento. E o nome está aqui na minha frente, viu? Maciel do Nascimento. Então, a pergunta deverá ser direcionada ao Maciel, ok? E eu vou sortear agora o tema da pergunta. Ainda bem que não foi nada pejorativo, né? Candidato Rubinho, a pergunta é com o tema infraestrutura. O senhor dispõe do tempo de um minuto para formular sua pergunta. Pois é, candidato. Sei que você falou que era professor, que é preocupado com sua cidade, que gosta de São Domingos, que gosta do Brejo. E eu queria ouvir do senhor quais são as suas propostas para a infraestrutura. Candidato Maciel dispõe do tempo de um minuto e meio para a resposta. Obrigado, Rubinho Nunes, pela pergunta, que de fato agora a gente começa a debater o que é realmente necessário dentro do Brejo de Amadeus, que são as propostas. Né? Porque o que eu vim até agora é uma conversa que, de uma velha política que sempre esteve no nosso seio, da nossa sociedade, e a gente de fato agora vai entrar no debate político, como ele deve ser, para toda a população de Brejo tirar suas dúvidas e suas conclusões em quem irá votar no dia 15, ok? Tem vários projetos meus, né? Tem um que eu quero destacar aqui, que é o Caminhos do Desenvolvimento, né? Que interliga as principais comunidades do município de Brejo de Amadeus, que é São Domingos, ligando a Brejo Sede e São Domingos, até Fazenda Nova, passando por Mandassaia, com asfalto, certo? É um projeto ambicioso, mas que de fato vai levar dignidade para a população brejense, que se locomove muito por conta do polo das confecções, que vem para as feiras de Santa Cruz de Capibaribe, pessoas de Brejo, de Amadeus, Mandassaia e Fazenda Nova, tá ok, pessoal? E esse projeto, ele é muito importante também para a nossa zona rural, que vai levar, né, mais agilidade nas ocorrências que podem acontecer durante o cotidiano de todas as pessoas. Eles, em cerca de 3 milhões de reais, certo? Por ano. E em 4 anos a gente faz esse projeto tranquilo. Candidato Rubinho, agora dispõe de um minuto para a réplica. Muito bom, amigo. Muito bom você estar pensando em projeto, né, de futuro. Eu gostei do que você falou. E espero que a gente aqui vamos falar, todos aqui, procure falar em projeto, que é bom para o município do Brejo, o que é bom para o nosso povo, né, para a gente não ficar aqui só na mermice do que já fez, que não fez, isso, aquilo, outro. Eu quero saber do futuro de Brejo. O Brejo está precisando, urgente, de sair desse buraco que meteram o Brejo. Está, né, precisando sair desse buraco. E é com o Rubinho Nunes, doutor Mesquita, que nós vamos fazer a diferença. O nosso povo está querendo mudança. E é mudança para melhor. E nós não aguentamos mais, Maciel. Isso que você falou, essa coisa disso, aquilo. Ninguém fala em construção nenhuma, ninguém aqui falou em construir escola, nem nada. Nem que foi que fez, só está o que vem se mantendo e muito mal. Candidato Maciel tem um minuto para a tréplica. Candidato, primeiramente eu queria dizer, né, que eu discordo de você quando diz que a mudança é Rubinho Nunes. Segundo o senhor mesmo, uma emissora de rádio local, diz que desde os 13 anos de idade participa da política em Brejo de Amadeus. E eu quero é reafirmar para a população de Brejo de Amadeus, você que está indeciso ainda, que não tem seu voto definido, analisar as propostas, os candidatos, tá ok? E a renovação, de fato, para o Brejo de Amadeus, tem nome e tem número. Se chama Maciel do Nascimento 50. Eu queria fazer aqui outra, já que ele perguntou sobre propostas, né, isso. Tem outra que eu quero destacar, que é fazer um levantamento de todas as obras iniciadas, tá certo? Porém, inacabadas dentro do nosso município, que é muito extenso e tem muitas obras paradas. E não é apenas da atual gestão, certo? É de gestões anteriores que a gente tem que fazer justamente isso, cobrar o que tem que ser feito e a gente botar o pé no acelerador e dizer que aqui... Bom, encerrado o tempo, conforme as nossas regras, o candidato que respondeu agora, o Maciel do Nascimento, ele vai fazer a pergunta ao candidato que iniciou, o candidato que ainda não participou das respostas, que no caso é o candidato Josevaldo Cowboy. Vamos então sortear o tema da pergunta.
Candidato, o tema é meio ambiente. O senhor dispõe do tempo de um minuto para formular sua pergunta. Candidato, veja só, você falou na sua fala inicial que passou por 3 mandatos de vereadores e é atual vice-prefeito do nosso município, né? Eu queria saber, nesses anos todos, qual foi as suas principais propostas, né, nessa área para a gente começar a debater de fato, como eu falei na minha fala anterior, as propostas. Porque eu acredito que o povo de Brejo de Amadeus está cansado, certo, de debater isso ou aquilo, atacando esse ou aquele candidato. A gente precisa, de fato, hoje, renovar, certo, a política em Brejo de Amadeus, e ela vem através, certo, justamente de projetos e propostas para toda a população do nosso querido município de Brejo de Amadeus. Candidato Josivaldo, dispõe do tempo de 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Eu queria dizer ao candidato Marcel que eu sempre lutei a respeito do meio ambiente, nunca tive bom resultado, até porque um vereador é fiscalizador, mas o pouco tempo que eu estive como prefeito, 21 dias, eu tentei mexer com a questão dos lixões, tirar o lixão aqui de São Domingo, que isso é um absurdo, esse lixão aqui de São Domingo. Na verdade, São Domingo, boa parte, né, das periferias, feito Casa das Caixas, Serrano, praticamente é um lixão. E sem falar da poluição, né, que o lixão é muito próximo do loteamento. E o lixão de Fazenda Nova, a gente não teve como tirar para distante, mas tiramos para um lugar mais distante do que o que estava, que é vizinho à rua, poluindo as pessoas, os moradores que moram ali perto de Fazenda Nova ali, nos bairros ali, nas periferias. E, infelizmente, o gestor atual, ele não olha com bons olhos para a questão do meio ambiente. Para ele, o meio ambiente é jogar, deixar o lixo na rua de São Domingo. Para ele, o meio ambiente é deixar realmente o lixão de Fazenda Nova, de Mandaçaia, de Brejo da Mar de Deus, que é uma vergonha, é próximo ao loteamento do empresário Rubinho Nunes. Ele tem conhecimento disso, que muitas das vezes eu acho que tem até dificuldade dele negociar seu lote. Quem é que quer comprar um lote vizinho ao lixão? Mas eu me comprometo, eleito prefeito, que se Deus quiser você, de eu tirar esse lixão, acabar com o lixão de todo o município de Brejo de Amadeus. O candidato Maciel dispõe do tempo de 1 minuto para a réplica. Bem, como vocês puderam ver, né, ele hoje é candidato, né, o Josivaldo, a prefeito do nosso município de Brejo de Amadeus, e não falou ainda os projetos, então eu vou falar os meus, que é o projeto, de fato, que vai beneficiar a população como ela merece, com total respeito e dignidade, tá certo? Revitalização das matas ciliares, certo? Fazendo o plantio das árvores por conta do assoreamento do rio Capibaribe, que meu pai, certo, sempre me contou que a nossa economia aqui na zona do Polo das Confecções, ela era em torno, certo, do rio Capibaribe, porque ela trazia água e vida para toda a região, tá certo? E um dos meus projetos centrais no meio ambiente é justamente esse, certo? Porque o rio Capibaribe, ele também é vida, tá certo? Onde tem água, há vida. E é justamente aí que a gente vai pegar, já que gestões anteriores não o fizeram. E se Deus quiser, e não Deus, a partir do 1º de janeiro, a gente vai fazer. Um minuto para a tréplica. O candidato Marcel está de parabéns com o seu projeto de realmente fazer a limpeza das margens do nosso rio, o rio Capibaribe, fazer plantação de árvores, que vem trazer realmente, favorecer as nascentes do nosso rio. Isso é muito importante, Marcel. Não é porque a gente é de adversário político que eu vou dizer que seu projeto é ruim. Seu projeto é um projeto bom, tem todo o meu apoio. Eu chegando lá, independente de qualquer coisa, a porta da prefeitura vai estar aberta para a gente sentar. E o que for bom, a gente vai colocar em prática. Porque esse momento político, ele passa. Mas as dificuldades do nosso município continuam. E a gente tem que unir força. Quando desmanchar os palanques, depois da eleição, a gente tem que se unir para que realmente a gente venha fazer um bom trabalho no meio ambiente, tirar o lixão e plantar as aves que tanto precisam nas margens do rio Capibaribe.
Muito bem, encerramos então essa rodada. Pedir aqui às pessoas que estão no estúdio, tá certo? Que não pode haver gesticulações, certo? Nem interação com quem está fora, nem com quem está dentro. Então, evitar, né, qualquer tipo de movimento paralelo, porque isso pode tirar a atenção dos candidatos. E conforme está nas regras, a gente pode, inclusive, pedir a retirada de alguém que, porventura, venha a se manifestar. Na próxima sequência, na próxima rodada, nós vamos ter duas rodadas de perguntas com temas livres. É a parte mais importante do debate. Os nomes voltam para as urnas e a gente segue com a mesma sequência de regras, na verdade, com a mesma regra. O primeiro candidato, né, escolhendo quem vai perguntar e assim sucessivamente. Só que a diferença é que o tema é livre. Daqui a pouquinho, depois do intervalo. Tá querendo renovar o seu exame de vista, mas não quer gastar muito? Aproveite os combos que as óticas Cardeal prepararam para você. No combo 1, você compra sua armação mais lente multifocal antirreflexo por apenas R$ 349,99. Já no combo 2, sua lente com proteção de luz azul, aquela emitida por celular, TV, computador, mais a armação sai por apenas R$ 249,99. São armações selecionadas das melhores marcas do mercado, esperando por você. Não perca tempo e aproveite. Óticas Cardeal, porque o mundo é pra se ver melhor. Ei, Psyu, você já conhece os benefícios de realizar o sonho da casa própria com a Viane Moura? Ainda não? Então eu vou te contar. Parcelas a partir de 370, zero de entrada, bônus Minha Casa Minha Vida, documentação paga pela construtora, bairro todo planejado, ruas pavimentadas, iluminação e saneamento, casa com muro, portão e suíte, área para ampliação e garantia de até 5 anos para o seu imóvel. Não esqueça, parcelas a partir de 370. Fale com a gente, 992926692. Com a Viane Moura, morar bem ficou mais fácil. Já parou para pensar que nos momentos críticos os seus clientes podem precisar ainda mais da sua empresa? Promova ações com conteúdo de informação e que transformem o momento ruim em superação. Utilize suas redes sociais para conscientizar. Avante Digital, muito mais que uma agência. Caruaru e Santa Cruz. Sabemos que o futuro não pode parar. Por isso, o Colégio Integra Mais dispõe de metodologias ativas de aprendizagem, equipe de professores capacitada, além de uma excelente infraestrutura para proporcionar ao seu filho aprendizados para toda a vida. Aqui a formação vai além da sala de aula. O nosso foco é formar cidadãos éticos com princípios e valores bem fundamentados. Dispomos de atendimento psicopedagógico e aulas de inglês, libras, informática, psicomotricidade, já inclusos na mensalidade. Matrículas abertas para 2021. Informações pelo fone WhatsApp 3731 1153. Tem algum problema na sua rua? Conta pra gente. Queremos te ajudar a resolver. Denúncias, sugestões e sua participação na programação do Santa Cruz Online. Chame a gente no WhatsApp 819-8972-9790. Envie também sua sugestão de pauta. Adicione aí 819-8972-9790. Santa Cruz Online, agora mais próximo de você. A Mactal é a maior importadora de máquinas para a produção de moda do Norte e Nordeste. Conta com uma grande variedade de máquinas e equipamentos com alta tecnologia. Tudo com as melhores condições de pagamento do mercado. Invista no seu negócio e produza cada vez mais. Em breve teremos novidades. Está chegando o Grupo Mactec. Saiba mais pelo WhatsApp 81996929826 ou siga nas redes sociais. @MactalImportadora. Aproveite as ofertas da Semana Maluca Mercadão. Açúcar Cristal 1kg, R$ 1,99. Arroz parbolizado Blue Rio, 1kg, R$ 13,99. Leite camponesa 200g, R$ 4,99. Macarrão Pilar 500g, R$ 1,69. Flocão Vitamilho 500g, R$ 0,99. Biscoito Treloso 130g, sabores, R$ 0,99. Ofertas assim, só no Mercadão, o supermercado da cidade. Promoções válidas até este domingo. Oferecimento Café Terral Ecológico, pernambucano por natureza.
A Unopar, que é líder em educação à distância, lança os primeiros cursos semipresenciais na área de saúde da região. Cursos de enfermagem e nutrição com aulas presenciais 3 vezes por semana, com carga horária de aulas práticas e estágio iguais aos do curso presencial, além de uma excelente estrutura com laboratórios de ponta para você pôr em prática os conhecimentos adquiridos em sala de aula e estágios em clínicas e hospitais. Não perca tempo e faça já sua inscrição. Informações pelo fone 3731-3822. Unopar Santa Cruz, mais perto para você e ainda mais longe. Quer garantir todas as novidades em calçados que são tendência nesta estação? Então vem correndo para uma das lojas do Grupo Porfírio. Os últimos lançamentos das melhores marcas de calçados do mercado esperam por você. Tudo isso com o melhor preço e as melhores formas de pagamento. No crediário, a primeira parcela, você só paga em dezembro. Nos cartões, dividimos em até 10 vezes sem juros. Vem correndo aproveitar estas e outras novidades que nós preparamos para você. Porfírio Calçados e Espaço no Calçado. Lojas em Santa Cruz, Toritama e Caruaru. Chegou a oportunidade que faltava para você, lojista, investir no polo de confecções Altas Horas Outlet. Um moderno centro de compras com ótima localização ao lado do Moda Center Santa Cruz. Ambiente climatizado com praça de alimentação, amplo estacionamento e diversos modelos de lojas, boxes e quiosques para você investir. Parcelas a partir de 315 mensais. Parcelamos em até 100 vezes. Não perca tempo e garanta já o seu espaço. Informações pelo fone 819-9272-4997. Você viu que a Justiça Eleitoral agora está em todas as redes sociais? E você, já começou a seguir o perfil da Justiça Eleitoral? É o @TSEJUS. Estamos de volta, esse é o debate com os candidatos a prefeito de Brejo da Madre de Deus e nós estamos ao vivo aqui direto do Santa Cruz Online. Lembrando que na próxima semana, de hoje a 8, neste mesmo horário, teremos o debate com os candidatos a prefeito de Santa Cruz do Capibaribe. E os 3 candidatos já confirmaram as participações. Então fique ligado, próxima semana, na quarta-feira, de hoje a 8, debate com os candidatos a prefeito de Santa Cruz do Capibaribe. Você também está acompanhado, está convidado a nos acompanhar. Eu vou dar início agora à parte principal do debate, podemos dizer assim, né? A mais movimentada, onde as perguntas são feitas com temas livres, de candidato para candidato, seguindo a mesma regra que nós tivemos na sequência anterior, à exceção que não haverá temas sorteados, certo? Nesse caso é livre. Eu vou novamente colocar todos os papéis na urna, né? Porque zero agora, nós teremos outro sorteio. Só conferindo aqui, a imagem está aberta. Candidato Rubinho Nunes. Candidato Josevaldo Cowboy. Candidato Hilário Paulo. Candidato Maciel do Nascimento. E agora o candidato Roberto Asfora, ok? Todos os nomes na urna, a gente vai iniciar, fazer o sorteio para definir aquele que vai começar esse giro, seguindo a mesma sequência do giro anterior que tivemos. E começa novamente o candidato Josivaldo Cowboy. Candidato, o senhor escolhe o candidato que vai fazer a pergunta agora. Paulo. Candidato Hilário Paulo, que vai responder. O senhor dispõe com o tema livre do tempo de 1 minuto para formular a sua pergunta. Eu queria saber do candidato Hilário Paulo se a gestão dele, se caso ele fosse eleito, que eu acredito que não vai ser, porque o povo de Brejo é um povo inteligente e vai realmente querer que o Brejo ande no rumo certo e que para andar no rumo certo tem que realmente a gente acreditar na mudança, o que tem que acontecer a mudança. Se ele vai continuar pagando salário de R$4.000 para pessoas que trabalham como secretário adjunto, secretário executivo, de administração, que mora em outro estado, feito o estado de Aracaju, que a gente tem conhecimento,
pessoas que, como eu tive 20 e poucos dias à prefeitura, e a gente procurou várias pessoas que trabalham, que contratam sem assinar, e a gente não encontrou essas pessoas para assinar o contrato. Se ele vai continuar atrasando os pagamentos dos professores, se ele vai continuar atrasando, se esse desgoverno de atraso por mais 4 anos, se ele tiver essa oportunidade, que eu acredito que ele não vai ter. Candidato Hilário dispõe de 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Olha, a gente paga aos funcionários que efetivamente exercem as suas funções no município. Acho interessante o candidato falar de pessoas que ele, quando estava à frente do governo, encontrou. E por que não demitiu? Porque as pessoas que lá estão realmente estão prestando serviço. E com relação aos professores, eu respondo com tranquilidade, eu não atrasei salário de professores. Os salários de professores foram pagos rigorosamente até o dia 5º, enquanto são permitidos. Agora, só lembrando que quando o candidato esteve à frente da prefeitura, foi o mês que ele recebeu mais recursos. Foi o mês que entrou um auxílio financeiro do governo federal, entrou mais de 1 milhão, entrou 720 mil da recomposição do FPM, e o candidato só conseguiu pagar uma folha. Inclusive, quando eu retorno no dia 1º de julho ao município, eu encontro na conta do Fundeb um saldo de 264 mil para pagar uma folha de 2 milhões e 800. E mesmo assim, com muito esforço, Oswaldo, com muito compromisso, como nós temos com nossos queridos professores, nós conseguimos honrar esse pagamento até o 5º dia útil, como a lei nos permite, e dizendo que nós pagamos esse salário em dia. E se o senhor encontrou uma pessoa lá que o senhor achou que estava prestando serviço, por que não demitiu? 1 minuto para a réplica. Com certeza, candidato Hilário Paulo, eu demiti, não só foi uma pessoa não, foi várias pessoas, porque eu não sou a favor da corrupção, de pessoas que trabalham não, pessoas que ganham dinheiro sem trabalhar. E todo mundo é testemunha, eu não vou citar nome aqui porque é falta de ética, são pessoas de bem, mas eu demiti várias pessoas de São Domingo, várias pessoas de Brejo de Amadeus, que realmente recebia sem trabalhar. E você falar do professor, se eu fosse você, eu tinha até vergonha de falar do professor, porque você judeia com o professor, você não passa o aumento, repassa o aumento que ele merece, você não paga em dia, isso é um tratamento que você diz que trata tão bem o professor. Imagina se você tratasse mal. Você trata tão mal, no meu ponto de vista, os professores, que sua própria mãe, que é professora, professora aposentada, muitas das vezes recebe atrasado. Isso é o carinho que ele tem com os professores. Isso não é o brejo que a gente quer para o futuro. A gente quer um brejo que realmente pague em dia, que tenha compromisso, não só com o professor, mas com o funcionário público e com todo o brejo amado de Deus. 1 minuto para a tréplica. Olha, candidato, o meu compromisso com a educação é firme, é forte. Nós requalificamos muitas escolas para os professores terem condição. Nós climatizamos escolas no nosso município. Não só foi uma, foram várias. Além disso, o salário do professor foi pago, sim. Provavelmente, o senhor não tenha conhecimento do que se chama limite constitucional, o que nós cumprimos com relação aos professores. O Fundeb que nós recebemos, nós temos a obrigação de investir 60% com a categoria. Eu volto a repetir, esse ano, no primeiro 3 quadrimestres, o pagamento que nós fizemos aos professores, aos meus queridos professores, foram 92% do todo o recurso do Fundeb. A gente investe no professor com relação aos aposentados. Tenho muito orgulho, inclusive as professoras ligam com minha mãe, recebe seu salário e recebe em dia e um salário justo. 1 minuto... Não, finalizou, né? Finalizou essa sequência. O candidato Hilário foi o último a falar, a última a responder, e nessa sequência, seguindo a regra, né, anterior, o senhor escolhe o candidato que o senhor vai dedicar a sua pergunta. Olha, eu gostaria de formular... Primeiro o senhor escolhe o candidato. De formular a pergunta que eu vou formular ao candidato Rubinho Nunes. O senhor dispõe agora do tempo de 1 minuto com o tema livre para formular a sua pergunta. Rubinho, Um dos principais eixos da economia do município de Brejo Amadeus, ele passa pela agricultura familiar. Durante a minha gestão, nós equipamos a Secretaria de Agricultura para que ela chegue ao nosso produtor rural.
o nosso produtor rural. Nós criamos o primeiro perímetro irrigado que fica na barragem dos Oitis, aonde essas pessoas puderam ter uma tranquilidade maior em sua produção. Nós compramos de 31 agricultores familiares a sua produção para merenda escolar. Nós, só esse ano, aramos aproximadamente quase 800 propriedades rurais. Eu gostaria de saber do senhor qual vai ser a sua política agrícola para o nosso município. O candidato Rubinho Nunes tem 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Candidato, no nosso projeto tem a casa de apoio ao agricultor. Sabemos que o agricultor é o homem do campo. Sabemos que no nosso campo hoje existe o agricultor, existe o pequeno e o microempresário, existe o empresário grande, né? Então, dessa casa de apoio é onde, com parceria com a Secretaria de Agricultura do município e com o Estado também, é onde vai surgir o novo projeto para o nosso município. Projeto na área da agricultura, que vamos ter engenheiro agrônomo, projeto na área da pecuária, que vamos ter veterinário, vamos ter zootecnista. Também nessa casa de apoio é onde a gente vai dar apoio aos caprinocultores, ovinocultores, apicultores, pessoal da piscicultura, avicultura. E também, dentro dessa casa de apoio, é onde a gente vai fazer estudo das nossas estradas para escoar a nossa produção. Não só agrícola, que a gente, da agrícola, a gente sabe também que o nosso município é rico. E é quem abastece essa cidade aqui, essa região aqui do Polo das Confecções. Então, a gente também vai ter esse apoio também de logístico de fazer as estradas dentro dessa casa de apoio, com parceria com a Secretaria de Agricultura e com o Governo do Estado também, que é onde a gente vai fazer o que o nosso povo do campo precisa e merece. Tempo encerrado, candidato. Vamos agora à réplica. O candidato tem 1 minuto para a réplica. Muito bem, Rubinho. Nós, na nossa proposta de governo, nós iremos continuar incentivando a agricultura familiar. O Brejo Amadeus, ele tem gerado renda, ele tem gerado divisas para o nosso município, com o perímetro irrigado, com a quantidade de propriedades. Esse ano nós tivemos uma produção recorde de milho, de feijão, dos nossos queridos agricultores. Vamos também, Rubinho, nesse nosso segundo mandato, fazer a manutenção das vias para escoação de produção, como nós fizemos. Continuar incentivando os apicultores, os caprinocultores, também os criadores de ovino, que é muito importante para a nossa produção, é muito importante a parceria junto ao CONDESB, junto à FETAP, ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais, para que a gente possa desenvolver ainda mais a nossa região e a nossa agricultura. 1 minuto para a tréplica. Pois é, Hilário. E também eu venho fazendo minha parte com o homem do campo. Cavei poço, limpei barreiro, tampei barragem, né? Vim fazendo minha parte. E eu sei a importância do homem do campo. E sei também com a importância de água no campo. Que eu vivi minha vida no campo. E estou fazendo minha parte, né? Temos projeto já com parceria com o governo do estado de trazer dessalinizador para esses poços que tem, que na vazão dele foram muito boas, né? Isso é de grande importância para ter uma água de boa qualidade também, né? E eu venho fazendo minha parte. Eu projetos também de barragem, tudo já está tudo monitorado, tudo feito estudo, né? Para nossos agricultores, que a gente sabe que o município de Brejo hoje é o maior produtor de coentro aqui na nossa região, do Pernambuco, né? Temos plantação de morango. Bom, Rubinho sabe o que é o homem do campo, o Rubinho sabe o que é o pessoal dos assentamentos e eu vou fazer muito por ele. Ok, o candidato Rubinho Nunes agora escolherá o candidato que ele vai fazer a pergunta, sendo um candidato que ainda não participou. O senhor pode fazer a sua escolha, candidato, do candidato primeiro. Companheiro aqui, perguntar a ele... O senhor vai perguntar ao candidato Maciel, né? Só para passar aqui para as pessoas, o senhor tem o tempo... O candidato Maciel não participou, né? Não, está correto. O senhor tem o tempo de 1 minuto para formular a sua pergunta. Maciel, no plano de governo
do prefeito Hilário, de 2016, ele... Eu ia fazer essa pergunta a ele. Ele botou no plano de governo, eu queria saber dele o plano de governo, o que ele colocou no plano de governo dele, né? E a gente sabe que o que ele prometeu não cumpriu. O que é que tem no seu plano de governo para a saúde do município de Brejo do Amadeus? Candidato, dispõe de 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Deixa eu só zerar ali, candidato, só um instantezinho. Pronto, agora sim. Vamos lá. Veja só, primeiramente o que eu queria dizer, claro, evidentemente eu não posso responder pelo meu adversário, né? Logicamente, aí não posso. Mas eu posso falar do meu plano de governo, que esse vai sair de fato, certo? Para beneficiar a população de Brejo do Amadeus, certo? Na questão da saúde, né? A criação de um aplicativo para marcações de consulta nos postinhos de saúde, certo? Acabar com a humilhação que para você, mãe de família, pai de família, que precisa trabalhar, que precisa estar... tá certo? No seu trabalho, a gente vai criar esse aplicativo aqui para você não precisar estar na madrugada, numa fila, passando frio, muitas vezes passando fome, para poder pegar uma ficha para assim, né, ser atendido no postinho de saúde, certo? Outra que a gente pode aqui também dar um destaque, tem várias, quem quiser depois, que está nos ouvindo, nos assistindo, eu passo, só entrar em contato, Maciel N. Silva, nas redes sociais, certo? Que eu passo tudinho, inteirinho, na íntegra. É a criação da farmácia de medicina popular, tá certo, pessoal? Para a gente implantar os conhecimentos da população, certo? Voltado para a saúde do povo de Brejo do Amado de Deus, que realmente, de fato, é quem mais precisa. É o povo mais carente e mais humilde do nosso querido Brejo do Amado de Deus. Candidato Rubinho tem 1 minuto para a réplica. Pois é, Marcelo. No nosso projeto, nós iremos construir uma policlínica em Fazenda Nova, se Deus quiser. Vamos promover a distribuição de medicamentos, que hoje não tem. Vamos fazer com que os laboratórios funcionem com os exames, o pessoal não saia daqui fazer exame fora, nem tampouco cirurgias, que é um absurdo, né? Eu tenho o meu vice, doutor Mesquita, que todos de Brejo do Amadeus conhecem, que é um homem de bem, um homem de família, um médico conceituado, um cara que tem um coração tamanho do mundo e faz pelo povo de Brejo do Amado Deus e tem muito para fazer. E juntos, eu e doutor Mesquita, a partir do ano que vem, na saúde, a gente vai revolucionar a saúde do município de Brejo do Amado Deus, que a gente quer o bem da nossa população. Candidato Maciel tem 1 minuto para a tréplica. Bem, veja só, Rubinho, candidato. Na verdade, o que a gente precisa inicialmente na saúde é fazer um levantamento de todas as obras que estão paradas. Você citou Fazenda Nova, tá certo? Fazenda Nova tem apenas um postinho de saúde para atender cerca de 4 a 5 mil pessoas daquele distrito que é tão carente de saúde. Infelizmente, por incompetência de gestões, tá certo? Que passou, e por isso também eu reforço aqui a importância de uma renovação na política, tem uma obra parada atrás, certo, do único postinho de saúde que tem lá, que já faz muito tempo que está lá parada e o povo daquele distrito necessita daquele prédio pronto, né? E a gente não sabe o porquê, certo, que parou, por que parou, onde foi parar o dinheiro e, infelizmente, a gente não tem essa resposta, tá certo? Então, a gente tem que, primeiramente, fazer um levantamento de todas as obras paradas para, assim, né, atender melhor. Tempo encerrado para o candidato. Seguindo a sequência, conforme as regras estabelecidas, o candidato Marcial agora precisa fazer a sua pergunta a um candidato que não participou. O único candidato que não participou de forma alguma é o candidato Roberto Asfora. O senhor tem, com o tema livre, o tempo de 1 minuto para formular sua pergunta ao candidato Roberto. Candidato, veja só. A minha pergunta vai ser justamente em cima da organização administrativa do Brejo Amado de Deus, tá ok? Tendo em vista, né, que a assistência, que o orçamento participativo, que é um projeto meu e que a gente pode levar a prefeitura, onde a prefeitura irá debater com as comunidades quais os problemas, quais as soluções, tá certo,
para determinados problemas do seu bairro, né? É uma proposta minha que tem dentro, né, da organização administrativa, e para a população ficar ciente, queria saber qual a sua proposta na organização administrativa. Candidato Roberto Asfora tem o tempo de 1 minuto e 30 segundos para efetuar a resposta. Marcel, eu lhe confesso que eu não entendi bem a pergunta. Eu queria que você objetivasse mais, por favor, meu amigo. Candidato, não é possível. Não, pelas regras, ele já gastou o tempo dele para a pergunta. Você vai ter que seguir com o tempo de 1 minuto e meio. Bom, eu não entendi a pergunta dele. Sinceramente, eu não entendi a minha proposta administrativa. Eu não entendi. O candidato, então, Maciel, ele tem 1 minuto agora para a réplica e na réplica ele pode, então, concluir o tema. Peço desculpa que eu me atrapalhei aqui, eu puxei outro tema que não era. É o seguinte, né? Na organização administrativa, tá certo? No meu plano de governo tem, que é justamente o orçamento participativo, e eu queria saber qual a sua principal proposta, tá certo? Nessa questão administrativa. Candidato Roberto, agora tem 1 minuto para a tréplica. Bom, a administração ela faz parte, vai fazer parte, evidentemente, diretamente da gestão. E a minha proposta é a que eu sempre tive, é administrar com coerência, administrar com responsabilidade, com o dinheiro público, não passando do limite prudencial de 54, e quando passar mais do que um quadrimestre, baixar esse índice e governar com responsabilidade, porque governando com responsabilidade a gente pode assumir os compromissos e honrar, e não vamos dizer, inflar a máquina e depois não estar podendo pagar meio salário. Enfim, a administração, para ser coerente, você tem que fazer o fluxo de caixa para que você possa honrar todos os seus compromissos. Seguindo então com as regras, o candidato Roberto Asfora deverá agora destinar sua pergunta a um candidato que ainda não participou não participou das respostas, que no caso é o candidato Josivaldo. O senhor tem o tempo de 1 minuto com o tema livre para formular sua pergunta ao candidato Josivaldo. Candidato Josivaldo, quais as principais dificuldades que o candidato encontrou nos seus 21 dias à frente do Poder Executivo e como o candidato avalia a atuação do prefeito durante a crise do Covid? O senhor tem agora, candidato Josivaldo, o tempo de 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Candidato Roberto Asfora, a gente avalia de uma forma muito negativa. Quando eu estive 21 dias na prefeitura, encontrei um desastre, eu digo, em termos de atrasos, que fosse de aluguéis, que fosse de funcionário. Para você ter noção, o funcionário, o mês de abril, ele só tinha recebido 50%. Mas quando você ia no portal da transparência, estava lá que ele tinha recebido um salário completo. Isso é lesar o funcionário. E eu, como tenho respeito pelo funcionário, assim que eu cheguei lá, eu paguei o restante do mês de abril, que só tinha sido pago 50%, e paguei o mês de maio. E a questão do Covid, o prefeito Hilário, ele teve até numa rádio, e ele não soube nem falar quanto foi que chegou para o Covid. Chegou mais de 3 milhões para o Covid. Enquanto eu estava lá, chegou em média de 1 milhão e pouco do Covid. E eu soube realmente usar esse dinheiro. Eu usei esse dinheiro para pagar os atrasos que ele tinha deixado, que era na educação, que era dos aluguéis, que era do Banco do Bradesco, que tinha 2 meses atrasado de consignado, que se é débito, se apossar de um débito, que o dinheiro não é da prefeitura, o dinheiro sim é do banco, e ele se apropriou desse débito, como da mesma forma é da Unimed, onde ele estava internado. O pessoal que realmente é associado à Unimed não podia usar o plano de saúde porque estava com 2 meses atrasado. Isso, para mim, isso é um desgoverno. 1 minuto para a réplica, candidato Roberto Asfora. Como o candidato se posiciona em relação aos recorrentes escândalos desse desgoverno? Candidato Josivaldo dispõe de 1 minuto para a tréplica. Isso para mim é uma vergonha para o nosso município. Realmente a gente vê aí em páginas de jornais, de blog, da imprensa. A gente está aí em matéria, a nossa cidade, o gestor é o pior prefeito da história, não só de Brejo, mas do Agreste.
Enquanto tem Raquel Lira lá em Caruaru, que é a melhor, tem a Dilson Tavares ali, que é um dos exemplos de administração, a gente tem o pior. Por isso que eu acho que não tem merecimento de um candidato desse ter mais uma oportunidade de 4 anos. A oportunidade tem que ser dada a quem realmente quer fazer uma mudança de verdade. Uma mudança que paga o funcionário em dia, uma mudança que tenha proposta de trabalho, que venha realmente ter uma saúde de qualidade, que encontre um medicamento no hospital, que tenha cirurgia, que esses 4 anos, ao longo desses 4 anos praticamente, não houve cirurgia. Estão dizendo, prometendo, promessa de campanha, que vai ter cirurgia agora, no apagar da luz, faltando praticamente 15 dias para as eleições. Isso para mim é uma aberração. Mas o povo vai saber votar e vai votar na pessoa certa, que é Josvaldo, para fazer uma gestão de Ok, encerramos então esse giro de perguntas e respostas com temas livres. Vamos agora já para um outro giro com o mesmo princípio, certo? Com temas livres também. Deixa eu trazer aqui agora o sorteio e só pedir o seguinte em relação aos advogados das coligações, certo? Eu acompanho aqui ao mesmo tempo as interpelações junto à comissão julgadora. Sempre pedir para serem detalhistas, tá certo? Tratar em detalhes aquilo que está sendo formulado o pedido de direito de resposta, caso tenha. Já vou manifestar aqui, certo, as seguintes observações. Os 5 candidatos estão de parabéns pelo nível do debate. Nós estamos tendo realmente um debate com um nível muito bom. E essa é a última rodada, é o último giro, mantendo o mesmo princípio, né, as mesmas regras estabelecidas no giro anterior. Eu vou sortear agora o candidato que vai iniciar esse giro de perguntas. O candidato que começa agora é o candidato Rubinho Nunes. Candidato, o senhor tem o tempo, o senhor escolhe primeiro o candidato, certo? Em seguida eu já chamo o tempo. Hilário Paulo. O senhor tem o tempo de 1 minuto para formular a sua pergunta ao candidato Hilário. Candidato, quantas escolas você construiu? Pelo que eu sei, nenhuma. Posso dizer, será que eu posso dizer que você não gosta da educação? Candidato Hilário, tem um tempo de 1 minuto e meio para a resposta. Olha, Rubinho, eu acho que você está muito mal informado. Nós requalificamos mais de 40 escolas no município. Nós concluímos uma grande escola lá no povoado do Tambor, com 4 salas de aula. Nós concluímos uma bela escola lá no Uzoitis. Nós ampliamos a escola de Cavalo Russo. Nós concluímos 10 novas salas na escola José Inácio, que inclusive tivemos a visita do Ministério Público Federal, o Ministério Público de Pernambuco e o Tribunal de Contas, e elogiou a qualidade. Inclusive o Tribunal de Contas esteve lá essa semana. Também, Rubinho, você parece que deixou de andar ali próximo ao loteamento serrano, que foi vendido pela sua empresa, que inclusive é por irresponsabilidade que não fizeram o saneamento. E nós estamos, a minha gestão, está fazendo o saneamento para aquela população que era para a sua empresa ter feito no momento que vendeu o loteamento. Ali próximo a gente está fazendo uma escola que está com mais de 70% pronto. Vamos concluir ela até o final de nossa gestão, que será a primeira escola de tempo integral do nosso município, onde iremos atender os alunos do 6º ao 9º ano, preparando eles para ter uma nota melhor ainda do que as notas que nós avançamos em toda a SEAB, SAEP, IDEB, todos. O candidato agora tem 1 minuto para a réplica. Pois é, Hilário. Você falou que reestruturou, refez aquilo outro. Você não falou que construiu. A gente não sabe qual foi a escola que você construiu aqui no município de Brejo. Agora, nós vamos construir sim. Vamos construir uma escola de tempo integral, né? O nosso vai começar aqui, no distrito de São Domingos, distrito que eu tenho como uma cidade. Uma escola do município de tempo integral. E logo, logo teremos aqui uma escola do estado, que a gente tem que olhar para São Domingos com um olhar diferente, um olhar de cidade, não é de distrito, não. E fazer muito mais. E ampliar as outras escolas. Eu não sei que ampliação essa que você fez tanto que as obras não terminam. A gente passa nos cantos, é reclamação, e a gente vê até essas ampliações inacabadas. Né? Inclusive, creches. Né? Creche aqui, 2 creches tem no município de Brejo, que é da gestão de vocês, que não termina. Isso é uma vergonha. Um prédio daquele tamanho e até hoje vocês ainda não disseram. Encerrado o tempo, candidato.
Candidato, agora tem um minuto para a tréplica. Candidato Rubinho, você parece que não entendeu. Você precisa ir no loteamento Zé Cláudio, ali ao lado daquela quadra, que é aquela quadra que foi construída na gestão de Dr. Edson. Lá nós estamos construindo com recursos próprios, com autoconstrução, onde iremos gastar 50% do investimento. Uma escola com 8 salas de aula, com refeitório, com sala de multiuso, com secretaria, com biblioteca, com diretoria, com toda a estrutura necessária que uma escola de qualidade precisa ter. E depois de 25 anos, se o nosso município tem uma escola, eu tenho a honra de dizer que a gestão Hilário Paulo prometeu fazer uma escola e está fazendo. Com relação às creches, infelizmente, não foi alimentado o sistema na época que o ex-prefeito esteve à frente da prefeitura e está travada a construção, que é uma transferência do governo federal para o governo do município, entre as 2.500 creches que estão paradas no nosso país. Ok, concluindo agora, dando sequência, na verdade, ao giro, o candidato Hilário vai escolher o candidato que deseja fazer a sua pergunta, sendo ele, né, um que ainda não participou. Ora, em homenagem ao Distrito de São Domingos, eu vou finalizar minhas perguntas com o meu querido conterrâneo de São Domingos, meu amigo Maciel. Maciel, nós sabemos a importância de que é a segurança pública para o nosso município. Nós sabemos de que políticas públicas são importantes para a gente conter a violência no nosso município. Durante a minha primeira gestão, a gente focou aqui no Distrito de São Domingos e fizemos uma parceria com o Banco do Brasil com relação à ABB Comunidade. É um programa que enche os meus olhos. E eu gostaria de saber do candidato qual é a proposta que ele tem com relação à segurança pública para a nossa região. 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Muito obrigado pela pergunta, tá certo? Mais uma vez, tem vários aqui, eu vou destacar dois para assim não ficar muito repetitivo, tá certo? Tem aqui a criação do plano Iluminar, que ela consiste em iluminar todos os locais públicos, tá certo? Da nossa querida Brejo da Madre de Deus, tá ok? Que ela justamente traz um conforto de segurança, onde tem mais iluminação, tem a sensação, certo? Da segurança, certo? E tem uma outra, né? Que é a aquisição de motos, de mais motos para a Guarda Municipal fazer ronda, tá certo? Na nossa zona rural, que é muito extensa e ela precisa de mais equipamentos motorizados para fazer, certo? Essa ronda, onde é necessário também, tá certo? A gente se locomover mais rápido por conta das nossas estradas, que quando tem o período de chuvas, tá certo? Ela é muito ruim de se transitar em carros, tá certo? E essas são umas das nossas propostas, que a gente tem muito mais, certo? E quem, mais uma vez, repito, quem quiser conhecer, depois siga-nos lá nas redes sociais, Marcel N. Silva, que a gente passa tudo, tá certo? Na íntegra para quem quiser. 1 minuto para a réplica. Parabéns, Marcel. O que importante essas propostas que possam melhorar ainda mais a nossa segurança. Hilário, enquanto prefeito no município, instituiu a Secretaria de Segurança do nosso município. Abrimos 3 núcleos, um em São Domingos, um em Brejo e outro em Fazenda Nova. Compramos 5 novas motocicletas. Conseguimos, através dos deputados parceiros do Brejo Amadeus, 4 veículos que está servindo a Guarda Municipal. Equipamos com colete, fardamento, já fizemos um convênio junto à Polícia Federal para equipar e armar a Guarda Municipal e, logicamente, capacitá-los para que eles possam ter condição de utilizar o seu armamento. E, logicamente, são políticas importantes e que nós vamos, agora na segunda gestão, também, além dos rádios que já dotamos, que são importantes digital, vamos continuar avançando e seguindo em frente. Candidato, dispõe de 1 minuto para a tréplica. Bem, veja só, no quesito também de segurança, está no nosso plano de governo fazer concursos públicos, certo? Na Guarda Municipal, certo? Porque o efetivo hoje, ele é necessário mais agentes, tá certo? De segurança da Guarda Municipal. E também
fazer uma paridade de gênero, certo? Porque meu plano de governo foi construído justamente conversando com toda a população, tá certo? Com guarda municipal, com gari, certo? Com o trabalhador rural, com o sulanqueiro, ok? E também em outra proposta minha, no nosso plano de governo, tem a questão das mulheres, que infelizmente hoje a quantidade de guarda feminina é muito baixa e a gente precisa aumentar a participação feminina, certo? Na guarda municipal para assim abordar melhor, certo? O público feminino da nossa querida Brejo da Madre de Deus. Seguindo as regras, o candidato Maciel escolhe agora o candidato que fará a sua pergunta. Só pode escolher entre o candidato Josivaldo e Roberto Asfora, né? Isso considerando que os dois ainda não participaram desse giro. Certo. Eu vou escolher o candidato Josivaldo. O senhor tem o tempo de um minuto com o tema livre. Fica à vontade, candidato. Eu vou perguntar sobre a educação, certo? Qual o principal projeto que o senhor tem, certo, voltado para a questão dos professores do município de Brejo da Madre de Deus, tendo em vista o que o senhor falou agora há pouco, certo, sobre a questão do salário dos professores. Então, seria interessante o senhor falar para toda a população de Brejo da Madre de Deus, e em especial, toda a classe dos professores de Brejo da Madre de Deus. 1 minuto e 30 segundos para a resposta, candidato Josivaldo. Amigo Marcel, a gente tem que ver a educação com bons olhos. É diferente do governo atual, que nada tem feito por educação. Quando eu digo nada, é porque não tem valorizado o profissional. A gente tem que dar condições deles trabalhar. Primeira condição que a gente tem que dar é o direito deles. É um direito adquirido por eles, onde a gente sabe que esse direito está sendo tirado. Como eu já falei aqui, é atraso de pagamento, é falta do repasse do salário. E a gente também vê na questão da educação a falta de compromisso com as creches, que aqui até já foi citado. Duas creches belíssimas, que já foi feito mais de 50%, que é uma aqui no distrito de São Domingo, e uma lá no terrão, lá em Brejo da Madre de Deus, onde essas creches estão abandonadas, que poderia ser visto de uma forma diferente, ter uma economia no quadro funcional, enxugar a máquina, para que possa sobrar dinheiro para terminar essas creches. Porque se for esperar por o governo do estado, eu não sei o que foi que aconteceu com o dinheiro que já veio. Eu sei que esse dinheiro não existe mais, esse dinheiro eu não sei para onde, aonde foi parar, mas a gente tem que parar de pensar no que já passou. A gente tem que pensar no que pode ser feito. E eu, como prefeito, assim, se Deus permitir, eu vou terminar as duas creches no meu primeiro ano de governo, se assim Deus permitir. E a gente vai trazer merenda de qualidade. Uma merenda que realmente vem suprir a alimentação do nosso jovem. 1 minuto para a réplica. Bem, candidato, veja só. No meu plano de governo, em conversa com professores do nosso município, tá ok? A gente chegou à conclusão que no nosso principal projeto vai ser assumir, né, o compromisso de uma comissão de enquadramento dos professores, tá certo? Por decreto, formado pelo Sindicato dos Professores e Secretaria de Educação e Finanças do meu governo, da nossa gestão, com o meu e meu vice Wagner Silva. Tendo em vista, né, que a perca de salário dos professores gira em torno de 40%. E é justamente aqui que eu quero dizer para vocês que isso é compromisso com a classe dos professores. O nosso plano de governo foi feito justamente conversando com a classe, porque isso demonstra respeito e responsabilidade para com os professores. Escutar e debatendo juntamente com a gestão, com o sindicato dos professores e com os professores. Candidato Josivaldo, 1 minuto para a tréplica. Marcelo, outra coisa que eu esqueci, a gente tem que ver também a questão do IPRESB, que o IPRESB hoje não tem dinheiro, porque o dinheiro que é para repassar para o IPRESB, a gente não sabe onde foi para esse dinheiro. Esse dinheiro já vem de outra gestão, da gestão do Dr. Edson. Eu queria ter essa oportunidade, se eu tiver ainda, eu vou perguntar ao candidato Hilário, o que é que o Dr. Edson, o ex-prefeito Dr. Edson, deixou de recurso do IPRESB. E qual é o dinheiro junto que tem do IPRESB? Porque a gente tem informação do sindicato do servidor, que é uma dívida de mais de 18 milhões, que esse dinheiro a gente não sabe onde foi parar. Isso é
importante a gente saber onde foi parar o dinheiro de contribuinte, porque isso é muito sério. Você já imaginou a pessoa trabalhar a vida toda, 30 anos ou 35 anos, e quando chegar a hora de se aposentar, não ter como você ter o seu direito de se aposentar ou de receber, porque pode realmente cair numa situação complicada o empréstimo, porque hoje não se tem dinheiro guardado para pagar o direito do professor, direito do servidor, quando chegar ao ponto de se aposentar. Ok. Sequenciando, então, conforme as regras, o candidato Josivaldo, ele deverá fazer sua pergunta ao candidato Roberto Asfora, que é o candidato que ainda não participou desse giro. Com o tema livre, o senhor dispõe, então, do tempo de um minuto para efetuar a sua... Se eu esperar o candidato beber água, vamos lá. O senhor tem o tempo de um minuto, então, para efetuar a sua pergunta ao candidato Roberto. Eu queria continuar falando do empréstimo e perguntar ao candidato Roberto Asfora, já que ele passou... ele já foi gestor da prefeitura, já teve a sua gestão. Quando ele passou para o prefeito Dr. S, na época, que foi em 2008, qual foi o saldo, se ele lembra, se ficou tudo em dia a questão do empréstimo, se como é que ficou a questão do empréstimo, que é para a gente entender onde esse dinheiro foi parado. Porque até onde eu tenho conhecimento, esse dinheiro não existe, essa falta aí de mais de 18 milhões. E a gente tem que saber se ele deixou tudo em dia, se foi o doutor Edson que se deixou em dia ou não, saber de Hilário, se ele puder falar mais à frente, onde é que esse dinheiro foi parar. Porque isso é preocupante, só batendo nessa tecla. Já imaginou você trabalhar 35 anos ou 30 anos, dependendo agora que mudou a lei da questão para poder se aposentar, e não ter o direito de receber seu dinheiro, porque realmente pode chegar uma situação de não ter dinheiro para pagar o contribuinte que contribuiu a vida toda, que foi descontado do seu salário. O candidato Roberto Asfora tem 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Candidato Josivaldo, quando eu deixei o governo, em 2008, a criação do Fundo de Previdência foi feita por nós, porque o recolhimento era menor para os funcionários, e eu criei o Fundo de Previdência própria, e deixei o Fundo de Previdência própria em 2008, superavitário, com dinheiro em caixa. E quero dizer também que no meu terceiro mandato, passei um ano e tive que recolher naquela época mais 600 mil reais, fora o recolhimento normal do funcionalismo, eu ainda recolhi 600 mil reais porque estava deficitário, já tinham mexido para pagar alguma coisa ou não tinha recolhido 600 mil reais naquela época, agora em 2013 para 2014. Então, eu quero lhe dizer que deixei o fundo bem, a própria presidente do sindicato dos funcionários públicos do município é testemunha disso. Em outubro do ano passado foi feita uma audiência pública na Câmara, o senhor estava presente lá, que tem um vídeo, e que ainda já naquela época já estava deficitado de 9 ou quase 10 milhões há um ano atrás. Então a situação é uma situação muito delicada, uma situação que vai ter que se dar um jeito nisso, porque como disse o amigo, futuramente o aposentado não receberá. Um minuto para a réplica. Eu queria agradeço por a informação, realmente participei da reunião junto com o Ilma, que é a presidente do sindicato, presidente do Sindicato dos Servidores, e realmente ela falou que você deixou, Roberto, a questão do repasse do Fundeb em dia, tá entendendo? E a gente já sabe agora, só está esclarecendo, como ficou em dias, quer dizer que esse dinheiro ele desapareceu da gestão de Dr. Edson para a gestão de Hilário. Aí se tiver oportunidade mais à frente de Hilário falar se esse dinheiro realmente ele encontrou ou se estava faltando esse dinheiro, porque se ele encontrou, beleza, a gente tem que saber onde ele colocou o dinheiro. E se não encontrou, tem que saber onde é que ficou esse dinheiro, porque isso é caso de polícia, isso é caso sério e eu me comprometo. Quando for eleito prefeito, eu vou investigar isso e quem pagar, quem dever que vá pagar, para onde levou esse dinheiro. Roberto Asfora tem um minuto para a tréplica. Eu concordo com o candidato o candidato Josivaldo. Isso é um problemática que o futuro gestor vai ter que se debruçar sobre esse problema para poder resolver. Afinal de contas, nós temos no Fundo de Previdência os inativos, os futuros inativos, que são hoje
os funcionários ativos, naturalmente, e ele não pode ficar sem receber. Ainda hoje, nós temos muita gente que não dorme, posso dizer assim, por conta de que está vendo a hora o fundo não poder honrar com o compromisso. E como disse o candidato Josivaldo, são pessoas que trabalharam 35, 36, 37 anos na prefeitura e vão poder ficar a qualquer momento sem o seu pecúlio mensal. Ok, vamos então agora à última pergunta desse giro, que será formulada pelo candidato Roberto Asfora, e aí ele pergunta ao candidato que não participou das respostas, que é o candidato Rubinho Nunes. É isso? Isso, exatamente. Pergunta ao candidato Rubinho Nunes. O senhor tem com tema livre, candidato, um minuto para formular a sua pergunta. O candidato é Rubinho Nunes. Como empreendedor do ramo imobiliário, sendo assim, poderia o candidato apresentar algum loteamento seu em Brejo que seja exemplo da boa gestão em saneamento, calçamento, iluminação e espaço para lazer? Candidato Rubinho Nunes tem 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Tem, amigo. Tem, candidato. Você vai lá no Brejo, no Pedro Aguiar, lá já tem iluminação, não tem ainda água lá, apesar que nós levamos água até o Boa Esperança, foi até onde conseguimos. Não chegou água ainda no Pedro Aguiar, porque não tinha água. Mas a gente tem a carta de viabilidade. O nosso loteamento tem todas as licenças, né? Inclusive você na sua gestão bloqueou o nosso loteamento, mas não conseguiu porque a gente tem todas as licenças, tanto a licença ambiental como da prefeitura e federais. Né? Mas você falando em loteamento, investimento, saneamento em água, eu quero dizer para você que minha parte com água não pude fazer ainda no loteamento porque não tinha água. Né? Mas graças a Deus nós estamos conseguindo água. Eu quero dizer à população de Barra do Farias, manda saia, nós colocamos água, manda saia, Fazenda Nova, Fazenda Velha, até Itaúna, que a partir agora desse mês vocês vão ter água direto. O problema de água dessa região acabou, porque já vão ter água lá da barragem de Serra do Vento e água do São Francisco. E logo, logo vai chegar no Brejo Sede. Candidato Roberto, 1 minuto para a réplica. Eu pergunto ao Rubinho Nunes, que essa água que o senhor está falando que vai viabilizar e não viabilizou naturalmente no seu loteamento, ela vai ser viabilizada pelo senhor ou pelo governo do estado? Porque assim o senhor se apropria dessas obras do governo do estado. Eu quero saber do senhor, o que é que o senhor vai fazer? Se é o senhor ou o governo ou o governador? Um minuto para a tréplica. Em Barra do Faria, manda saia, Fazenda Nova. Só um instante, candidato, desculpa. Vou pedir para voltar o tempo, porque quando o senhor começou, não estava contando, tá certo? Um minuto agora para a tréplica. Onde eu falei da água é em Barra do Farias, manda saia, Fazenda Nova. Fazenda Nova, a terra que a gente foi criado lá em Fazenda Nova. Você conhece lá Fazenda Nova, que ninguém nunca se preocupou por água em Fazenda Nova. Perdemos Fazenda Nova, perdeu muito falta de água. E agora conseguimos, parceria com o governo do estado. Eu disse a você que aqui até a gente tem a carta de viabilidade do nosso loteamento. Não tinha água. E quero dizer também aqui, é o povo de São Domingos, pessoal da Caixa. Essa semana, da semana para outra, vai chegar água na Caixa. É uma conquista de Rubinho, a Compesa, um pedido de Rubinho ao governo do estado. E logo, logo vai chegar. Por quê? A adutora do Alto Capibaribe está chegando aqui. Então é água do São Francisco que vai chegar. Então vai poder chegar água em toda a localidade. A gente também já estamos fazendo um projeto, o Bandeira, para botar água do açude do Machado, do Bandeira para atender a Barrinha, atender o Boa Esperança, esses bairros que ficam aqui lá no final de São Domingo. Então eu tenho preocupação sim. E logo, logo, quando for liberado meu loteamento, eu vou colocar como tem outras cidades. Ok, chegamos então ao final desse giro, desse bloco. Deixa eu deixar aqui um abraço, né? Eu acredito que todos vão
concordar com esse abraço que eu vou mandar, que é para a Lídia, nossa intérprete de Libras. Está na tela aqui embaixo, você que está assistindo, é desse lado aqui embaixo, tá certo? Deve estar cansada ela esse tempo todinho ali, né? Mas enfim, tem um papel fundamental, um papel importante, e a gente está estreando, né, a tradução de Libras nesse debate. Muito obrigado, Lídia, pelo esforço aqui embaixo, tá certo? Bom, vamos agora para o intervalo. Após o intervalo, os candidatos vão dispor de tempo para falar diretamente aos seus eleitores, certo? Será a rodada final deste debate. Está querendo renovar o seu exame de vista, mas não quer gastar muito? Aproveite os combos que as óticas Cardeal prepararam para você. No combo 1, você compra sua armação mais lente multifocal antirreflexo por apenas R$ 349,99. Já no combo 2, sua lente com proteção de luz azul, aquela emitida por celular, TV, computador, mais a armação sai por apenas R$ 249,99. São armações selecionadas das melhores marcas do mercado, esperando por você. Não perca tempo e aproveite. Óticas Cardeal, porque o mundo é pra se ver melhor. Ei, Psyu, você já conhece os benefícios de realizar o sonho da casa própria com a Viane Moura? Ainda não? Então eu vou te contar. Parcelas a partir de R$ 370, zero de entrada, bônus Minha Casa Minha Vida, documentação paga pela construtora, bairro todo planejado, ruas pavimentadas, iluminação e saneamento, casa com muro, portão e suíte, área para ampliação e garantia de até 5 anos para o seu imóvel. Não esqueça, parcelas a partir de R$ 370. Fale com a gente, 992926692. Com a Viane Moura, morar bem ficou mais fácil. Já parou para pensar que nos momentos críticos os seus clientes podem precisar ainda mais da sua empresa? Promova ações com conteúdo de informação e que transformem o momento ruim em superação. Utilize suas redes sociais para conscientizar. Avante Digital, muito mais que uma agência. Caruaru e Santa Cruz. Sabemos que o futuro não pode parar. Por isso, o Colégio Integra Mais dispõe de metodologias ativas de aprendizagem, equipe de professores capacitada, além de uma excelente infraestrutura para proporcionar ao seu filho aprendizados para toda a vida. Aqui a formação vai além da sala de aula. O nosso foco é formar cidadãos éticos com princípios e valores bem fundamentados. Dispõe de atendimento psicopedagógico e aulas de inglês, Libras, informática, psicomotricidade, já inclusos na mensalidade. Matrículas abertas para 2021. Informações pelo fone WhatsApp 3731 1153. Tem algum problema na sua rua? Conta pra gente. Queremos te ajudar a resolver. Denúncias, sugestões e sua participação na programação do Santa Cruz Online. Chame a gente no WhatsApp 819-8972-9790. Envie também sua sugestão de pauta. Adicione aí 819-8972-9790. Santa Cruz Online, agora mais próximo de você. A Mactal é a maior importadora de máquinas para a produção de moda do Norte e Nordeste. Conta com uma grande variedade de máquinas e equipamentos com alta tecnologia. Tudo com as melhores condições de pagamento do mercado. Invista no seu negócio e produza cada vez mais. Em breve teremos novidades. Está chegando o Grupo Mactec. Saiba mais pelo WhatsApp 81996929826 ou siga nas redes sociais. @MactalImportadora. Aproveite as ofertas da Semana Maluca Mercadão. Açúcar Cristal 1 kg, 1,99. Arroz parbolizado Blue Rio, 1 kg, 13,99. Leite Camponesa 200 gramas, 4,99. Macarrão Pilar 500 gramas, 1,69. Flocão Vitamilho 500 gramas, 99 centavos. Biscoito Treloso 130 gramas, sabores, 99 centavos. Ofertas assim, só no Mercadão ou supermercado da cidade. Promoções válidas até este domingo. Oferecimento Café Terral Ecológico, pernambucano por natureza.
A Unopar, que é líder em educação à distância, lança os primeiros cursos semipresenciais na área de saúde da região. Cursos de enfermagem e nutrição com aulas presenciais 3 vezes por semana, com carga horária de aulas práticas e estágio iguais aos do curso presencial, além de uma excelente estrutura com laboratórios de ponta para você pôr em prática os conhecimentos adquiridos em sala de aula e estágios em clínicas e hospitais. Não perca tempo e faça já sua inscrição. Informações pelo fone 3731-3822. Unopar Santa Cruz, mais perto para você e ainda mais longe. Quer garantir todas as novidades em calçados que são tendência nesta estação? Então vem correndo para uma das lojas do Grupo Porfírio. Os últimos lançamentos das melhores marcas de calçados do mercado esperam por você. Tudo isso com o melhor preço e as melhores formas de pagamento. No crediário, a primeira parcela, você só paga em dezembro. Nos cartões, dividimos em até 10 vezes sem juros. Vem correndo aproveitar estas e outras novidades que nós preparamos para você. Porfírio Calçados e Espaço no Calçado. Lojas em Santa Cruz, Toritama e Caruaru. Chegou a oportunidade que faltava para você, lojista, investir no polo de confecções. Altas Horas Outlet, um moderno centro de compras com ótima localização ao lado do Moda Center Santa Cruz. Ambiente climatizado, com praça de alimentação, amplo estacionamento e diversos modelos de lojas, boxes e quiosques para você investir. Parcelas a partir de 315 mensais. Parcelamos em até 100 vezes. Não perca tempo e garanta já o seu espaço. Informações pelo fone 819-9272-4997. Você viu que a Justiça Eleitoral agora está em todas as redes sociais? E você, já começou a seguir o perfil da Justiça Eleitoral? É o @TSEJUS. Bem, estamos de volta. Esse é o debate com os candidatos a prefeito de Brejo da Madre de Deus e essa é a colaboração do Santa Cruz Online, dos portais parceiros, das emissoras de rádio na cobertura das eleições 2020, ajudando você a escolher o seu candidato. Deixa eu fazer aqui uns agradecimentos, certo? A gente agradece as coligações, Mais Trabalho, Mais Conquista, coligação Brejo Acredita na Mudança, ao PSOL, coligação Unidos por um Brejo Melhor e a coligação Coragem para Mudar o Brejo. A nossa equipe técnica envolvida, o Elivaldo Araújo, desculpa gente, se eu esqueci o nome de alguém, mas vamos lá. Elivaldo Araújo, Didinho, Marília Ferreira, Ana Lúcia, a intérprete de Libras, Lídia Martins, né, acompanhando a gente aqui embaixo. Um abraço, Lídia, muito obrigado pelo esforço aí. A comissão julgadora, os advogados Antônio Farias, Edson Teotônio, Vanessa Arruda, a equipe de seguranças, coordenados pelo Naldo. O Josenaldo, os seguranças particulares que estão aqui no nosso prédio. Ao coordenador geral do debate, o meu companheiro, amigo, parceiro Ralf Lagos, muito obrigado a todos, certo? A todos pelo empenho, pelo esforço para que a gente realizasse mais um show de democracia nas eleições 2020. Vamos passar agora para o bloco onde há as considerações finais. Só passando, e eu peço inclusive ao pessoal da assessoria jurídica e comissão julgadora, certo, que fique atento ao que eu vou falar. Nas regras estabelecidas e combinadas com as coligações, há o tempo de 1 minuto para as considerações finais. Mas nesse intervalo, nós fizemos o acordo entre os candidatos de que esse tempo fosse aumentado para 1 minuto e meio, tá certo? Então será 1 minuto e meio para todos os candidatos, para que eles tenham mais tempo para falar diretamente ao seu eleitor. Outro detalhe também é que, conforme as regras, nessa última parte, eu posso já decidir por eventuais infrações. Esperamos que não haja. Esse é o momento dos candidatos falarem ao seu eleitorado, certo? Falar às pessoas que assistiram até agora ao debate. Mas se acontecer eventuais infrações, eu não preciso necessariamente me submeter à decisão da comissão julgadora. Eu posso decidir na hora por eventuais punições, enfim, direito de resposta. Isso pode acontecer nesse período agora das considerações finais, conforme as regras do debate. Vou fazer agora o sorteio, essa sequência será toda sorteada e aí vamos ter a ordem dos candidatos que vão agora dispor desse tempo de 1 minuto e meio para essas considerações. O primeiro candidato é o candidato Rubinho Nunes. O senhor tem 1 minuto e meio, desde já, candidato Rubinho, agradeço muito a sua presença nesse debate e boa sorte na caminhada, boa sorte nesse pleito. Bom,
Eu quero parabenizar o servidor público e dizer a vocês, servidor público, que a partir do próximo ano, vocês vão ter vez sim. Nós vamos sentar e o que for permitido por lei, nós vamos cumprir e vamos fazer. Eu sei o quanto vocês são importantes no nosso município. Eu quero também dizer aqui, a gente falou muito, ninguém falou aqui no futuro de Brejo da Madeus, né? E eu tenho uma preocupação com o futuro de Brejo da Madeus. Eu quero ver um Brejo desenvolvido, como eu sempre falo. Um Brejo com turismo todo dia. Então, por isso que quando eu falo em água, poucas pessoas aqui não tocam nem no assunto de água. Que eu sei o que foi que a gente perdeu, o Fazenda Nova perdeu, né? E o quanto o pessoal sofre, as pessoas que não têm condição para adquirir um caminhão-pipa. Eu sempre busquei fazer a minha parte, através de poço, limpando barreiro, e aí em busca com o governo do estado, solução para resolver o problema do nosso povo. Além que eu falei aí de Mandassaia, de Fazenda Nova, Barra do Faria, eu quero dizer também que com essa chegada da água do São Francisco e lá da barragem Serra do Vento, nessa localidade, nós vamos também poder ampliar os locais. Nós vamos colocar água no Bagageiro, no Farias, no Catolé, em Cachoeira. Né? Estamos colocando já hoje, o governo do estado está através do pedido, nosso pedido, está botando água ali no bairro Antônio Fulô. Né? Enfim, nós vamos levar água para os Oitis, chegando no... Encerrado o tempo, candidato. Encerrado o seu tempo, vamos agora sortear o próximo candidato, certo? Nós ouvimos então o candidato Rubinho Nunes. O próximo candidato é o candidato Maciel do Nascimento. O senhor dispõe, candidato, do tempo de 1 minuto e meio e desde já também eu quero agradecer muito a sua presença e lhe desejar boa sorte no pleito. Bem, pessoal, queria começar a agradecer, né, ao Ney Lima, né, a toda a equipe técnica que elaborou o debate. Está de parabéns toda a equipe, tá certo? Agradecer, né, aos meus adversários aqui, os candidatos, certo? E principalmente, pessoal, agradecer a vocês, cidadãos de Brejo da Amadeus e cidadãs, que vão escolher no dia 15, tá certo? O melhor para o Brejo da Amadeus. E o melhor é o número 50, Maciel do Nascimento, o que tem propostas, tem ideias, certo? E está aberto a todo tipo de debate, ok, pessoal? Queria aqui mandar um abraço, um alô para as associações de moradores da Vila Augusta, lá o nome de Branquinho, tá certo? A Associação Agrícola lá das Queimadas, que eu estive presente lá, tá certo? A gente fez um debate olho no olho como a política deve ser feita, assim como toda a população que eu estou conversando, certo? Dizer que é muito difícil fazer campanha, certo? Sem recurso nenhum, enfrentando titãs, tá certo? Dentro da política de Brejo da Amadeus, é muita dificuldade, muitas dificuldades que a gente encontra, né? Eu sou, né, o candidato que menos tem aqui, certo? Faço uma campanha boca a boca, certo? Olho no olho, levando minhas propostas, minhas ideias, que para assim, né, a gente possa melhorar o nosso querido Brejo da Amadeus. Então, pessoal, eu peço a todos vocês que analisem bem e no dia 15 votem Maciel e Wagner Silva. Vamos agora ao sorteio do próximo candidato que fará as suas considerações. Candidato Hilário Paulo. O senhor dispõe de 1 minuto e 30 segundos e eu já deixo também aqui o meu agradecimento à sua participação e desejando também boa sorte no pleito. Eu quero agradecer a você, Ney. Eu quero agradecer a todos do Santa Cruz Online pela oportunidade em que tive de vir apresentar o meu trabalho, de vir apresentar as minhas propostas. Quero continuar no próximo ano fazendo casas populares como nós fizemos no Bandeira, calçamento e saneamento como nós fizemos em São Domingos e no restante do município. Asfalto, como nós fizemos nas ruas de São Domingos. Hospital, que a gente concluiu do Brejo. A Praça do Bom Conselho. Quero continuar avançando. Continuar fazendo o BS para a gente ampliar a saúde. Academias da saúde dentro do nosso município. Feito, fizemos em Barra do Faria. Estamos fazendo em Brejo e vamos iniciar muito em breve em São Domingos. Eu quero continuar trazendo propostas. Eu quero continuar trabalhando por vocês. E vocês viram no dia de hoje que esse baixinho aqui, por tudo que passou esse ano, quero agradecer a Deus por ter me resgatado do Covid e ter me dado a oportunidade de aqui estar. E se eu aqui estou, nós sabemos que Deus tem um plano em minha vida. E eu quero continuar adiante com o meu trabalho. Quero também, Ney,
dizer a você e a todos, a nossa equipe, estava participando desse debate, de que aqui vocês viram que alguns vieram armados. Hilário não, Hilário quer olhar para frente, quer olhar para o que falta fazer. E vamos fazer, votando Hilário 55, Frailan Vice, para continuar trabalhando pelo Brejo Abadeus. Vamos então ao sorteio do próximo candidato. O próximo candidato é o candidato Josevaldo Cowboy. O senhor dispõe do tempo de 1 minuto e 30 segundos, também lhe agradecendo aqui pela presença e desejando boa sorte no pleito. Ney, eu agradeço em primeiro lugar a Deus por ter a oportunidade de estar aqui. Agradeço a você pela oportunidade, parabenizar você pela organização do estúdio. Todos que estão aqui estão de parabéns pelo trabalho de vocês. Agradecer a Deus por ter colocado pessoas importantes na minha vida nessa campanha. Essa campanha não é uma campanha fácil, é uma campanha que a gente tem que mudar. A gente tem que mudar de verdade. Quando eu digo mudar de verdade, não é só mudar de cor de bandeira. Agradecer a Deus por o vice que ele preparou para mim, que é o irmão Luca, uma pessoa de bem, uma pessoa de família, uma pessoa humilde, mas que conhece as dificuldades e as necessidades de Brejo Amadeus, principalmente em São Domingo, onde ele mora numa rua que não é calçada. Um dia eu cheguei lá para buscar ele para a gente fazer campanha. Uma senhora estava ajeitando o saneamento que estava estourado a céu aberto ali na rua dele. A gente conhece as dificuldades do povo de Brejo e a gente vai fazer realmente um governo voltado para as pessoas de bem, para o idoso que precisa ter seu remédio de pressão, que precisa ter sua medicação, para não estar se humilhando, ter que pedir uma pessoa para conseguir um exame, uma cirurgia, e mesmo assim ainda é feito fora da cidade. A gente precisa de gestor, que é um direito das pessoas brejenses, de quando procurar o medicamento, encontrar no hospital. A gente tem projetos que venham melhorar a economia do nosso município. Agradeço a Deus mais uma vez, e se Deus quiser, estaremos prontos. Bom, tempo encerrado do candidato, vou agora fazer o sorteio do próximo candidato a fazer as suas considerações finais. Candidato Roberto Asfora. O senhor tem o tempo de 1 minuto e meio, desde já, candidato, agradeço também a sua presença, a sua vinda aqui ao debate e lhe desejo boa sorte na caminhada no pleito. Muito obrigado. Deixa eu interromper o candidato, tem um problema no microfone. É o do candidato? É o do candidato? Bom, vou pedir a substituição aqui rapidamente, tá certo, do microfone do candidato Roberto. Volta o tempo. Traz a imagem para mim, Elivaldo, só para lembrar você que teremos na próxima semana, aqui nesse estúdio, o debate com os candidatos a prefeito de Santa Cruz do Capibaribe. Então fique ligado, às 8h30 da noite, os três candidatos já confirmaram a presença e estarão se encontrando aqui nesses estúdios. Fique atento, próxima semana, 8h30 da noite, debate com os candidatos a prefeito de Santa Cruz. Candidato, lhe peço perdão pelo problema com o microfone, tá certo? Tá tudo certinho agora? Agora sim, o senhor dispõe do tempo de 1 minuto e meio. Obrigado. Eu quero agradecer primeiro a Deus, a você, pela organização do programa. Agradecer a todos que compareceram, os candidatos, pelo bom nível do programa. Quero agradecer a minha esposa, a minha família, meus filhos, minhas filhas, os meus amigos, os meus colaboradores, a todos que estão participando da minha campanha, que estão nos ajudando, mais uma vez, para que nós cheguemos lá. Quero agradecer ao povo do nosso município, meu amado povo brejense, que me recebe com muita satisfação, com muito carinho quando eu chego nas portas, que tenho feito porta a porta desde agosto. Isso para mim me dá uma satisfação muito grande e uma vontade maior ainda de ganhar mais essa, uma vez mais essa eleição e governar esse município, esse amado município, e fazer com que ele desenvolva e volte a ser o que era e volte a estar nas páginas da economia, páginas sociais do nosso estado, do nosso Brasil. E assim, que o Brejo cresça, apareça e se fortaleça. Meu muito obrigado a todos vocês que estão nos assistindo agora. Agradeço de coração. Um beijo e um abraço fraterno a todos.
A você, então, que nos acompanhou, nosso muito obrigado, certo? Um abraço a todos. Teremos amanhã no programa Independente um programa especial com a repercussão desse debate. Aos candidatos, mais uma vez, o nosso abraço também, o nosso muito obrigado. Nos encontraremos amanhã no programa Independente e na próxima semana com mais um debate na corrida, na cobertura das eleições. Beijo no coração de todos.